estão aí. A gente espera, com certeza, né, Diogo? Um belíssimo jogo, se tratando de um clássico nacional. É, lembrando que semana passada o Flamengo foi derrotado aí pelo Figueirense. E agora o Flamengo busca a vitória, busca os 3 pontos. E lembrando também que o Vasco saiu vitorioso semana passada. Também já está com 3 pontos garantidos agora com o Madison. Uma boa noite a todos. Aqui com o atleta Gabriel da equipe do Vasco. Passado já aquela emoção da primeira partida, da estreia. Segunda rodada hoje, um clássico. E vocês, para esse jogo aí, como é que estão a equipe de vocês, tu principalmente aí para esse jogo aí? Não, nossa equipe tá bom, eu tô firme, só tá faltando o principal jogador nosso, o Guguinha, mas é um grande time e a equipe deles também é forte. Nós vamos em busca daqueles 3 pontos de novo, né? E é isso. Beleza, esse é o atleta Gabriel da equipe do Vasco. Vamos lá, Diogo, é contigo. Então, eu tô aqui com o atleta Guilherme. Guilherme, semana passada vocês começaram o jogo, mas acabaram sendo derrotados aí para a equipe do Figueirense. Agora é focar e buscar os 3 pontos. O time vem focado. Como é que vem o time essa noite aí? Cara, semana passada a gente não veio com o time muito completo. Hoje a gente veio já um pouco mais completo. Ainda faltou mais uns 2, 3 atletas. Cara, semana passada a gente começou bem. Depois a gente começou a cansar. Eles tinham bastante banco e a gente tinha pouco. E vamos ver hoje. Hoje a gente veio um pouco mais completo. Vamos ver se a gente vai aguentar. É isso aí, bom jogo pra ti então, Guilherme. Valeu. É isso aí, ô Mads, agora é contigo e nós vamos subir lá pra fazer a nossa transmissão. Beleza, Diogo. É isso aí, enquanto o Diogo se prepara lá, a gente vai vendo aqui as equipes agora na fase final de aquecimento, né, fazendo aqueles últimos acertos. A equipe do Flamengo agora tá com 2 ou 3 atletas que acabaram de chegar agora no ginásio. E estão entrando em quadra agora. O que deu? É contigo aí, Diogo. Vamos começar então daqui a pouquinho. Bola rolando entre Flamengo e Vasco. O Flamengo precisando da vitória. O Vasco semana passada ganhou, mas vem em busca da segunda vitória também. E daqui a pouquinho bola rolando. A equipe que eu vejo daqui de cima. Isso aí, Diogo. A equipe do Vasco vai sair. Quer anotar aí, Diogo? Com Paulinho e Alisson, Lucas, Gabriel e João Paulo. Isso aí. A equipe do Flamengo ainda tá decidindo, que tem alguns atletas agora que acabaram de adentrar o ginásio aqui. Né? Estão indo pro vestiário agora para terminar de se arrumar e já estão vindo à quadra. É, daqui a pouquinho vai rolando. É clássico, é jogo grande. Essa noite teremos grandes jogos e já começamos por um clássico grande, Vasco e Flamengo. Daqui a pouquinho bola rolando na TVA. Na sequência da noite temos Grêmio e Figueirense, Avaí e São Paulo no Apagar das Luzes. Daqui a pouquinho bola rolando aqui no Ginásio Municipal de Anitápolis. As duas equipes ali, os últimos ajustes, a equipe do Flamengo, do Vasco, já está toda ali em quadra. O Paulinho está passando os últimos detalhes. Agora a equipe do Flamengo ainda não se decidiu, não sei o que deu ali. E vamos ver o que vai acontecer ali. Ô Madison, depois tu pega ali pra nós os árbitros ali, daí tu pode passar pro pessoal também. Isso, os árbitros dessa noite. Arbitragem, a equipe de arbitragem com Robson, Lemos e a anotadora Gislaine. Ok. Vamos esperar o pessoal a equipe do Flamengo se posicionar em quadra, né, Diogo? Daí a gente já sabe agora quem que vai começar a jogar. Acho ali, que eles estavam esperando só o Petri chegar, né? Isso. Pelo que estamos vendo aqui, né, Diogo? Com o Mazo no gol, Maicon, Guilherme, o Edenilton. E provavelmente o Adelírio vai começar jogando. Ok, Adelírio, Jacaré.
Isso, a saída com a equipe do Vasco. Isso aí, bola rolando daqui a pouquinho na TVA. E deu início, pontapé ali, a equipe do Vasco trabalhando na bola por enquanto. Vai se analisando ali, o Gabriel tocou pro Lucas agora, o Lucas deixou pro Yalisson. Vão se conhecendo dentro de quadra, toca a bola, conhece para um lado, conhece para o outro. Só bola rolando. O Lucas já deu uma gingadinha ali, já tentou dar uma passada ali pelo Erenilton e não conseguiu. O Erenilton cercou. Bola no pé do camisa número 10 e tocou já para o Gabriel. Boa saída do Vasco. Vem o Vasco. Para fora! Numa saída rápida entre o Yalisson, o Gabriel e o Lucas de esquerda. Quase abriu o placar pro Vasco. Ô Madison. Isso, uma desatenção agora da marcação por parte do Adelírio na saída de meio de quadra. E o Guilherme, os dois ficaram desatentos e a bola foi quase que o Luquinha guardou ela. Isso, Mike interceptou bem, tocou pro Adelírio. Adelírio, Erenilton, fechou pro Erenilton, tentou de longe, Paulinho defendeu. Belo chute do Erenilton ali no remate, mas o Paulinho ligado no jogo. Bola rolando agora, Gabriel. Lucas na bola, Gabriel, saída com ele, João Paulo lá na frente segurando o pessoal para ver como é que fica, bola para o Yalisson, o mentor do time do Vasco, joga muita bola esse piá, lá vem, vai tentar passar pelo Adelírio, experiência contra a Juventude, Erenilton cerca o Gabriel no meio, na bola o Vasco, Vasco trabalha a bola o Vasco, e o Flamengo cerca para sair numa roubada de bola de certo rápida. E Alves tocou bem, mas errou agora, tocou muito forte pro Lucas, o Lucas não conseguiu chegar na bola. Gabriel na bola, Flamengo na bola, Maico na bola, tentou ali de novo, devolveu, Adelírio, tentou, aguentou, passou, mas passou muito forte ali pro Gabriel. Isso, o Guilherme não acreditou que a bola ia passar ali, Guilherme, né? Desculpa. Bola, Lucas bola. Na bola. Gabriel. Tentou ali pro João Paulo, pivôzão, girou, vamos ver, voltou a bola pro Yalisson, Yalisson de frente, Adelírio sempre na frente dele, marcando, só cerca com o Adelírio, Yalisson tentou ali uma jogadinha de 1-2, mas tirou bem ali o Maico. Lucas na bola, trabalha a bola com o Gabriel, sempre pro Yalisson, bola no pé dele, Gabriel de novo, Lucas, Yalisson, tocou no meio, Maico veio para dar o bote, mas desistiu. O time do Flamengo está postado atrás da linha da bola. É isso que é a jogada deles essa noite. A marcação, Adelírio roubou ali, chegou, roubou na boa. Tocou para trás para o Erenilton. É Guilherme na bola de novo. Erenilton vai para cima, Erenilton. Não, perdeu a bola. Para o Yalisson. O Yalisson pedalou, foi para cima. Para o meio, passou na trave! Num chutaço. E o Lucas estava entrando no meio, não conseguiu alcançar. Um chutaço numa saída rapidinha, num drible curto ali do Yalisson. Quase o Vasco abre o placar. Bola na bola, pera a bola do Erenilton. Tocou bem agora pro Maico, mas tocou forte. Maico não conseguiu alcançar. O jogo bastante estudado. Lucas na bola. Trabalho, o Lucas tentou ali. Entrou o Petri no jogo. Entrou o Petri no lugar do Jacaré, ô Madison. Isso. O Adelírio tá vindo do jogo ontem puxado, no jogo da equipe do veterano lá em Picadas, e jogou uma partida de vôlei aqui hoje à tarde, ainda tá cansado já. É, tá cansado, homem. Lembrando que ontem tivemos uma grande vitória do veterano, tentou ali pelo meio, Gabriel. Continuando, tivemos uma grande vitória ontem, o veterano de Anitápolis tá na final. Semana que vem batendo ali a equipe de Rancho Queimado, 8-5. Foi, jogaram muita bola, gurizada, ontem. Tentou, 1-2, rapidinho, Petri, tentou ali, roubou o João, vai João, tentou ali passar pelo Gabriel, pelo Guilherme, o Guilherme é muito forte ali na marcação. Lucas, aí o Guilherme cerca, Lucas, tentou, vai tentar, Lucas, tentou ali, mas não conseguiu. O jogo tá bem equilibrado, né, Madison? Sim, né, Diogo, as duas equipes, vai com o Olha arrancada, jogo. Arrancada do Petri, ele entrou pra botar fogo no jogo, tocou no meio, bem, Paulinho, muito bem. Olha o contra-ataque, lá vem o Vasco, 1-2, boa bola, pro Yalisson, é teu, gol! Gol! E Alisson, ele é danadinho, deixaram ele sozinho e ele sabe o que faz, Madison. O Vasco vai fazendo 1-0 no Flamengo. Isso, a equipe do Flamengo saiu no contra-ataque, não aproveitou, né? Perdeu a bola lá na defesa do goleiro do Vasco.
E na saída do contra-ataque foi rápido. E Alisson, ele não perdoa, né? Ele é matador. Matador. Petri. Petri entrou e entrou bem também. Mas não é errado. Lá vai o Alisson de novo no contra-ataque, saindo. O Alisson vai dar um, dois. Tocou pro João Paulo. João Paulo tentou ali no meio. Mas bem, agora o Guilherme ali pra defender ali pro Flamengo. Maicon na bola. Lembrando que o Maicon também jogou ontem, jogou muito. Deve estar meio desgastado hoje. Ah, roubou bem o Gabriel, mas diz o juizão, vamos ver. Diz o juizão que o Gabriel roubou com falta. Segunda arbitragem, falta do Gabriel em cima do Erenilton. Erenilton na bola. Vamos ver o que vai estudar ali o Erenilton. Erenilton ali pro Petri. O Petri também teve ontem jogando o Abel. Oh, boa enfiada, se passa. Ele ia deixar o Guilherme na cara do gol. Lucas na bola do Vasco. Sai trabalhando ali. Pede pro time se mexer. Gabriel na bola. Vai tocar pra quem? O Lucas de novo. Passou, tentou, esticou, se enrolou com a bola, sobrou, saiu Mazo. Mazo saiu bem, tirou a bola ali. Num chutaço, chegou, tirando tudo. Lucas. Trabalhou, Maicon cerca, deu, tentou dar um bote, mas errou o Lucas agora no passe. Uma pressão forte ali do Maicon, errou o passe. Petri, errou o passe, Petri, para João Paulo, tocou no Gabriel, pediram no meio, entrou o chute ali, tirou bem o Erenilton, se antecipou ali para tirar. Aí vem o Vascão, vem o Vasco da Gama, tentou ali, passou bem. Olha o João Paulo, que toque, ai, sobrou, mas o Dafa perdeu! Numa defesa sensacional do Mazo, a bola sobrou no pé dele, ô Madison, era só dar um toquezinho. Isso, essa conclusão teria que ser mais no jeito do que na força, né, Diogo? O goleiro tava caído, a trave todinha pra ele, mas o João Paulo quis se consagrar. Olha aí, que enfiada, bateu bem! Rapaz do céu, o Maicon diz assim... Faz, meu amigo, e tirou bem do Paulinho, mas o Paulinho tá ligado. Essa tirou tinta na trave, né, Madison? Isso. Essa levou sorte. Na conclusão agora, foi bem feita a conclusão. Se vai no gol, o goleiro acho que não pegava mais, não. Vai contigo, Diogo. Aí vem o Maicon, roubou bem, tentou ali passar, o Yaro, você é ligado. Petri, passou bem, tentou ali, vai, tentou, passou, não. A bola, vem, lá vem o Lucas, roubou bem o Lucas, tentou num 2 ali pro Yarlison. Roubou bem ali o Guilherme. O Guilherme tá bem ali na marcação. Isso, tá firme aqui atrás. Tá conseguindo cortar a maioria dos contra-ataques da equipe do Vasco, né? Isso. Quem vem na bola agora? É Gabriel Richter. Deixou pro Lucas. Trabalhou ali pro João. João já perdeu um embaixo. Embaixo da trave. Com o goleiro caído. Tocou de primeiro o Lucas no 1-2. Tentou de novo o Alisson. Tentou no Lucas, perdeu! Perdeu, tentou o Lucas bater de chapa de primeira. Perdeu, podia até ter parado, eu acho, né, Matos? Dominado. É, ali tinha que ter um pouquinho mais de calma na conclusão, né, Diogo? Acho que pra dominar também o goleiro sairia rápido ali. Mas um pouquinho mais de confiança na conclusão daria certo. Ele tava cara a cara com o goleiro no meio da área, né? Sim, lá vem o Lucas. Tentou, vai tentar daí, Lucas. Ah, bateu bem e o goleiro só observou. No meio, pro Erenilton dominou, passou o Petri, tentou ali. Roubou bem o Gabriel. Lá vem o Lucas de novo. Tentou ali. Gabriel daí, de longe, na meiuca. Vai tentar. Passou bem o Lucas. Passou por um, passou por outro. Mas chegaram ali e tiraram dele. E Alisson. Num contra o Maicon. Tentou o Lucas. Tentou ali, mas prensou bem o Guilherme. Corte providencial do Guilherme agora na conclusão da jogada. É, o jogo deu uma equilibrada agora. Deram uma substituição ali. Agora ficou um time do Flamengo. Também ficou um time mais jovem, só o Maicon ali com um pouquinho mais de experiência, e o Erenilton, e o resto é piazada aí, Petri, e o Guilherme, o Petri tentou ali o Petri que tem um chute forte, o pessoal já sabe, já marca mais perto, não deixa esperar o Maicon, tentou ali no meio o Maicon, mas não passou a bola pela defesa do Vasco, tentou o Maicon, perdeu agora, errou o passe, Petri brigou, deixou pro Maicon, tirou bem o Maicon, e gol! Ele é fatal de canhota. Essa jogadinha já é calibrada. Puxa com a direita e dá-lhe com a canhota. Essa o Paulinho não viu a cor da bola, Madison. Isso, Jorge no lugar do Erenilton na equipe do Flamengo. É, isso aí. E o Flamengo empata com o Maicon.
Isso, a pressão, né? A equipe do Flamengo pressionou na saída de bola, roubada do Petri, que insistiu na jogada. E a bola sobrou no pé de quem sabe fazer gol ali, né? No pé de quem sabe. Lá vem o Jorgão. O Jorgão Jeveroski. É, natural de Anitápolis, está aí jogando, defendendo a cor do time do coração do Flamengo. O Flamengo da nação. Uma das maiores torcidas do Brasil, a maior torcida do Brasil. Vai levando, vai empatando o jogo, precisa da vitória. Aí o Petri, lá veio o Petri, tentou ali bloquear bem a canhotinha dele, que ele sabe que a canhota dele é venenosa. O Vascão da nação também. O Vasco da massa. O é gigante aí, da colina. Agora pegou ali. Chega o Petri. Tentou, quase o Petri tentou ali dar uma de direita para surpreender o Paulinho. Saiu bem o Lucas do Petri. Passou pelo meio, que jogadaça na trave! Minha Nossa Senhora! Numa jogadaça, mas o juiz disse que deu desvio. Deu desvio numa jogadaça do Lucas. E pedido de tempo agora para a equipe do Vasco. Pai do céu, numa jogadaça do Lucas, o Matos, ele foi costurando aqui, costurando ali e enfiou a bota. Isso, contou com o desvio do Guilherme, providencial, né? Uma jogada bem perigosa ali, mas na conclusão o Guilherme conseguiu fazer o desvio ali. Isso aí. E aí, tá chegando o pessoal. O pessoal tá se acostumando agora. Semana passada tivemos um público até bom, mas vamos ver se hoje nós temos um público maior, melhor, que daí o pessoal já tá sabendo que tá rolando o campeonato, o segundo campeonato Interclubes no município de Anitápolis. Vamos aí, vamos se conectar, vamos conversar, vamos mandar os seus recadinhos aqui pro nosso amigo Leandro na TVA. TVA Anitápolis, é só chamar que nós vamos aí transmitir tudo para vocês. Vôlei, futsal, campo, tudo com a equipe da TVA. O juiz já mandou voltar, já deu de tá chamando descanso. As equipes agora. Que saída de bola com o Vascão. Isso, vamos ver, né, a equipe do Vasco agora vai dar uma conversada, provavelmente, né, Diogo, no intervalo agora, para tentar escapar dessa subida de marcação, a pressão da equipe do Flamengo tá muito forte agora, hein? Isso aí, vem o Vasco, tentou ali o Gabriel de esquerda, mas o Maico travou bem ali, mas a bola travou, não, só protegeu, e o Gabriel chutou longe do gol, pro Petri, sempre com ele, não conseguiu dominar agora o Petri, deu uma escapulida, aí 9 jogados, faltando 9 minutos para terminar a primeira etapa. Daqui a pouquinho teremos o Jacaré transmitindo, fazendo a narração aí pra vocês, levando alegria também pro pessoal de casa, conforto. Brigou ali o Maico, deixou pro Petri. Petri! O Paulinho já deu um show, pessoal. Vamos, Vasco! Porque se a bola vai no gol, ele sabe que ele ia ter trabalho. O Gabriel na bola. Isso. Deixou pro Yalisson. Vem o Yalisson. Tentou ali pelo meio com o Maico. Pensou, passou. E é escanteio, né, professor? Léo na equipe do Vasco. Léo na equipe do Vasco. Ele também, olha! E já entrou chutando. Ah, eles bobearam ali. Da marcação ali, né? Isso. Mas o goleiro do Vasco tá forçando bem em cima do Petri. Daqui a pouco ele consegue acertar uma saída de bola dessa aí. O Petri ali é mortal, né? Mortal aquela canhota dele. Foi destaque ontem também no aberto adulto, né? Lá em Picadas. E Alisson protegeu, tentou ali pelo meio. Vai tentar pelo meio, Alisson. Voltou para trás pro Gabriel. Gabriel passou bem. Ai, deixou na boa pro Jorge. Tá lá dentro. Que finta. Vamos lá, gol! Gol! Que golaço! Que toque do Jorge! Deixou pro Petri. O Petri é mortal, é fatal. O Madison, e ele já deixou o primeiro dele. Isso, né, Diogo? Uma roubada de bola do Jorge aqui. E na conclusão da jogada serviu ao Petri, né? E ali ele é mortal. É muito difícil se deixar um espaço para ele. Ele guarda o gol, com certeza, Diogo. É isso aí. Flamengo 2, Vasco 1. Bola pro Yalisson. Tentou ali pro Gabriel. Trabalha Gabriel no meio. Vem de novo. O Yalisson tentou ali pelo meio. Tentou arriscar, mas não conseguiu ali. Agora, boa bola pro garotinho Léo. Tentou ali o Léo, mas não conseguiu enfiar a bola ali no meio. O Léo pro Lucas no meio, limpou bem, Jorge, travou. Quase que o Lucas ia ficar de frente, mas o Jorge se recuperou bem. Pezinho salvador, o pezinho direito dele salvou ali. E Alisson na bola, pediu o Léo,
Já chegou a marcação em cima dele do Jorge. Tocou bem no meio pro Lucas, dominou, vai tentar dali. O Lucas tentou ali, mas foi travado na hora do chute pelo Guilherme. Vem jogando muito bem o Guilherme. Isso, na defesa. Tá se destacando na marcação, né? Sim. Tentou ali de novo, o Lucas puxou para um lado, puxou para o outro. Gabriel. Léo tentou ali, o Léo vai tentar. Juizão isso, disse ó. Que o Vasco aí não saiu com bola e tudo. Isso, a marcação da equipe do Flamengo melhorou bastante agora, né, Diogo? Eles subiram a marcação, empataram, viraram o jogo. E a equipe do Vasco não está conseguindo espaço ali atrás para sair aquela jogada para terminar ela, na verdade, né, Diogo? Eles estão armando, mas a conclusão não... Ó, Diogo. Olha que metida de bola agora pro Maicon, não dominou. Mas o Pedri estava chegando sozinho. O Jorge entrou bem no jogo. Lá vai o Jorge na bola. Parou, pensou, tocou pro Guilherme. Guilherme pro Pedri, pro Maicon. É, o Jorge entrou bem, tá cadenciando um pouquinho mais o jogo na saída, né, Diogo? Acertou a marcação ali, contigo. Sim. Aí vem o Jorge, tentou ali, olhou, vai pensar, cercou o Lucas, chegou mais um para dar o bote, o Yalisson em cima do Pedri, tocou a bola ali no meio da fogueira, e o Guilherme disse aqui, não, deu um chutaço para fora. Lucas na bola, pro Yalisson. Pedri, girou bem, olha o chute, gol! Gol! De novo ele! Pedri! Você é danadinho, já fez o seu segundo. Ele girou bem pra cima ali do Yalisson, né, o Márcio? Ele tá ganhando as disputas, tanto na marcação como na saída pro ataque em cima do Yalisson, né? Tá sendo o diferencial. O Adelírio de volta agora, o Jorge fez a parte dele e pediu pra sair pra dar uma descansada. É isso aí, Adelírio. Tentou ali o Lucas. Eles estão... Tem uma coisa que eu estou reparando, o Madison. Tu que é mais experiente do que eu. O Vasco, eles estão tentando chutar de tudo quanto é lado. A bola tem que ser trabalhada, né? Isso. É porque daí assim também... Vai contigo, Diogo. Vai lá, trabalha na bola agora no meio. Ali o Gabriel tentou ali uma puxada. Vai tentar daí, ó. Goleiraço agora. Defendeu bem o Madison. É porque a equipe do Flamengo, tu pode notar que eles estão fechando meia quadra, né? Não está dando espaço para a equipe do Vasco entrar trabalhando a bola. Vai contigo, Diogo. Isso, mas sempre... Aí a opção deles está sendo esse chute de média distância, né? Sim, roubou, recuperou. E outra coisa também, né? Sempre quando vai um do Flamengo, tem outro no rebote, na sobra. Isso. Aí sempre tem dois em cima, daí fica difícil pro Vasco. Isso mesmo, Diogo. Adelírio na bola agora, como diz o... Entrou bem o experiente Adelírio, que jogou ontem. Ainda também com a equipe do veterano de Antal. Limpou bem o Maicon. No 1-2 pro Adelírio. Tentou no 1-2 ali, mas não conseguiu. Isso, ficou no choque agora ele e o Léo ali, e a bola acabou saindo. E vai chegando pessoas e mais pessoas no ginásio. Tá bonito, tá ficando bonito. Olha o clássico da noite, tentou, recuperou bem o Lucas, mas diz o juizão que foi com falta. É isso aí, né, Diogo? Na primeira rodada a divulgação não havia sido tão bem feita, né, Diogo? Agora durante a semana, divulgação, minha rede social, TV Anitápolis, né? A gente com a nossa divulgação aí, o público tá bonito, Diogo. O ginásio tá praticamente lotado já. Boa bola, boa enfiada do Adelírio, deixou pro Pedri de primeira, que jogadaça, deixou e ele chegou chutando, e essa beijou a trave. Sim, essa o Paulinho não ia pegar também. Muito contigo, Diogo. O Lucas, vem o Lucas, tentou ali no contra-ataque, perdeu, saiu com bola agora, o Lucas tá tentando, ali no 1-2, de novo, vamos tentar chutar a trave, na trave agora, essa carimbou a trave. Isso, Diogo. Vai contigo, Diogo. E Alisson na bola. Trabalhou, tentou ali o Léo. E o Léo tentou aí, não passa, Léo. Não adianta. Aí é uma parede. Uma parede. A equipe do Flamengo tá mais equilibrada, trabalhando mais a bola, né? A equipe do Vasco parece que tá meio desatenta e não tendo confiança no goleiro da equipe do Flamengo, né? E também pela postura da equipe do Flamengo fechada. Atrás. Isso. Pedido de tempo. Pedido de tempo. Pela equipe do Flamengo agora, Diogo. Ô Leandro, tem um recadinho, alguma coisa ou tá tudo tranquilo por enquanto? Por enquanto tá tranquilo, Diogo. Vamos aproveitar aí que o tempo tá pausado. Vamos dar um destaque aí para o pessoal que tá em casa. Hoje tem uma novidade aí na TV, a replay de vários ângulos aí, né? O vereador Fábio aí teve a capacidade de estar instalando essas câmeras aí pra gente nos cantos laterais da quadra aí. Dei uma força aí pra ele também, mas a ideia veio dele. Ele conseguiu os equipamentos aí também com o Felipe Automóveis, que é o nosso patrocinador. Obrigado aí, Felipe, se estiver assistindo a gente. Inclusive, está passando na tela
patrocinador dele. E também não só ele, né, Diogo? A gente tem vários apoiadores aí que tá passando no canto esquerdo da tela, são eles. Felipe Automóveis, acabei de falar, Lazaroli, a FPJ fornece a internet pra gente, a Made Barra. Temos aí também o Mercado São Sebastião, temos aí Ponto do Esporte, temos também o Posto Stone A, Terraplanagem Anitápolis, Destaque Salão. Temos aí Seminovos Multimarcas em parceria aí com o Elson Automóveis. Temos aí também a Cicobi está apoiando a gente esse ano. Temos aí SS Engenharia do nosso amigo Léo, Tocos Bar, Supermercado Van Sand, Madeireira, Volpato, Putricos. Eu continuo daqui a pouco, Diogo. É isso aí, bastante apoiadores aí também. Contando aí também com bastante apoio aí do pessoal também. E bola rolando agora. Vasco ali, bola começou de novo. Lá vem o Yaris, vai tentar passar pelo Maicon, tocou no Gabriel. 1-2, tentou no João Paulo. João Paulo entrou novamente. Petri, lá veio o Petri, passou, pentou. Ali dá mais uma esticada, mas não conseguiu. Saiu com. Mas diz o juiz ainda que a bola é do Flamengo. E o pessoal do Vasco reclamou agora. Isso, essa bola o Petri foi um pouco egoísta agora, Diogo. O Maicon estava entrando sozinho pela ala direita aqui. Tentou ali, sem conseguir agora. Maicon aguentou bem a bola. Dois em cima dele. Roubaram a bola ali. Lá vem o Léo, tentou ali, o Adelírio também parou. O Adelírio é um paredão na defesa. Isso, e o Maicon agora deu uma cansada. É, também, o Maicon, né? Cansou, o Maicon tá cansado, alguém vai ter que entrar no lugar dele. Jogou o tempo inteiro ontem lá em Picadas. É, mais 1:20 aí, eles dão uma segurada e... aí, depois tem um intervalo pra fazer a equipe, uma recuperada. Olha a equipe do Vasco, tentou ali, mas errou agora. Errou o Léo ali, tentou uma puxadinha pelo lado ali, mas errou. Mas com o Maicon... Guilherme tentou ali, sempre o Petri. Tentou. Petri no 1-2. Petri tentou, puxou pro meio. Lá vem o Petri, tentou. Na trave! Na trave novamente! Que e a... bela jogada! Uma bela jogada, mas tinha dois livres, o Matos. Não, mas essa agora. Ali ele tirou da marcação, virou pro gol. E o Petri, a gente sabe que ele vai pra bater pro gol, né, Diogo? Ele vai pra bater pro gol. Acabando aí o jogo. 34. Chegou! Gol! Que pancada do João Paulo, minha Nossa Senhora! Que pancadona! Tudo igual! 2-2! E no finalzinho do jogo, o João Paulo foi lá e empatou, Madison! Tá 3-2, né, Diogo? 3-2, desculpa, falei isso, errado. Isso, é uma falha da marcação agora da equipe do Flamengo, esses últimos segundos agora, apresentando um pouquinho de cansaço. A saída rápida agora. E a batida forte, né? O goleiro agora não teve o que fazer ali, né? Não teve o que fazer o goleiro. Isso. E fim de encerrar a primeira etapa aí. Contigo aí, Matos. Beleza. Na palavrinha aqui com o Jorge, atleta da equipe do Flamengo. É, estreando na competição hoje, né, Jorge? Na semana passada, não, problemas particulares aí, não conseguiu vir. E a emoção de estar participando do Interclubes pelo time do coração e... Cansaço, tá aguentando? Como é que vai ser aí? Agora para esse segundo tempo aí. Bom, primeiramente, obrigado, Madison. É uma satisfação poder jogar aqui, jogar com os amigos, né? Longa data, né? Contigo, com o Adelírio, com o Maicon, então não tem prazer maior. Aí o jogo tá pegado, né? É, temos hoje um pouco mais de banco para revezar e caprichar um pouquinho, a gente não consegue o resultado. É isso aí, um abraço, boa sorte aí nesse segundo tempo, Jorge. Valeu, abraço. Isso, falamos aqui com o atleta Jorge, da equipe do Flamengo, que está estreando na competição hoje. Agora aqui vamos dar uma conversadinha com o João Paulo. João Paulo, uma palavrinha aqui para a TV Anitápolis. Nesse primeira etapa agora, a equipe do Flamengo fechou um pouco a marcação, fosse feliz agora nesse último arremate. A equipe de vocês está tentando entrar na marcação e a conclusão agora no último segundo ali, que levasse muita sorte agora, muito feliz na conclusão da jogada. Eu agradeço o Yarlison pelo passe ali na conclusão, mas o nosso time entrou descuidado e era como a gente tinha falado, primeiro marcar, depois fazer gol. Mas não fomos felizes, vamos buscar esses gols no segundo tempo para virar, ou empatar e virar. Beleza, obrigado, João Paulo. Esse é o atleta João Paulo da equipe do Vasco da Gama.
Falando agora que a equipe do Vasco entrou meio displicente, né, acreditando que o jogo seria um pouco mais fácil. E agora está na obrigação de estar correndo atrás do resultado, né? Tem o segundo tempo inteiro pela frente agora. Vai pegar alguém do Flamengo aí, ô Mazo? Já conversamos com o Jorge. Conversaram? É isso aí, o Leandro, quiser continuar alguns patrocinadores, aí vamos dar moral para os caras. Esse aí, Diogo, tava falando agora há pouco, a gente teve que pausar aí, porque recomeçou aí a partida, mas vamos dar continuidade aqui nos nossos apoiadores. Tá passando aí no canto esquerdo da tela pro pessoal que tá em casa. Vamos ver onde é que a gente parou aqui. Temos aí a CB Drones, em parceria também com a Agrocomercial Anitápolis. Temos também a Ceral, que é uma das apoiadoras aqui do canal. Temos aí a Contabilidade Anitápolis, do nosso amigo Fábio. Academia Corpo em Forma. Temos aí também Restaurante Dois Irmãos, do nosso amigo Pedrinho. Ferragens Anitápolis. Ferragens Anitápolis, no ano passado, aí forneceu material para conclusão da nossa cabine. Em parceria aí também com o Zóio Pinturas, né, Diogo? Foi um parceiraço nosso aí. Bola rolando para a segunda etapa entre Vasco e Flamengo. Lembrando que o Flamengo vai ganhando, o Vasco é de 3-2. E no finalzinho ali, no finalzinho da primeira etapa ali, o Leandro foi lá e descontou num chutaço, isso, num balaço, fez o segundo do Vasco. Algumas mudanças, Diogo. Vamos lá nas mudanças, ô Madison. Consegue passar? Só um instante. A equipe do Vasco com o Maurício no gol, João Paulo e Alisson, Lucas e Gabriel. Isso mudança aí. Mudança no gol. Mudança no gol. Lá vem o Mike, cercou ali. Tentou o Flamengo. Flamengo voltou ali com o Erenilton no lugar do Jacaré. Tentou ali, tirou. Agora, Petri arrancou, passou pelo primeiro. E Alisson agora roubou bem. Lá vem o Alisson. Tentou ali, vai passar pelo Michael. Fintou, deixou pro Lucas. Tentou ali, mas essa era pra ter chutado de primeira. Isso, a equipe do Flamengo com o Mazo, Guilherme, Erenilton, Maico e o Petri. Isso aí. Jogão. 3-2. Pro Flamengo, recuperou bem o Petri. Deixou pro Erenilton, mas saiu bem o Mazon ali, pegou. Isso. A Gabriel que cortou a bola agora na saída, em cima na do... saída ali, o Gabriel Maurício foi. Tava saindo, mas ele foi feliz na... Tentou um chutaço ali o Guilherme, mas fechou bem o Vasco. Trabalha a bola o Maico. Vai tentar daí, Maico? Não, 1-2. O Petri deixou, rapaz, uma jogadinha bonita agora, não? Isso, bem trabalhado. Bem. Os dois se conhecem, né? Se conhece. Maicon. Protegeu ali o Lucas. Jogou pro Yalisson. Yalisson ainda não entrou no jogo. Tentou ali passar, mas agora foi bem o Gabriel. Na marcação do Petri. Tudo igual. Tudo igual ali na... Vamos lá, tentou aqui, bolona pro Mike, tentou de primeiro o Mike, mas essa ele não acertou. Vascão, Flamengo 3 e Vasco 2. Essa bola saiu um pouquinho esticada demais ali pra ele, mas foi uma bela jogada agora da equipe do Flamengo. Uma saída rápida, né? O Guilherme ligado no jogo ali, viu a fugida do Mike e tentou concluir a jogada lá. Na sequência da noite temos o Grêmio, que também precisa da vitória, e o Figueirense, que goleou o Flamengo na outra rodada. Tentou Yalisson, tentou, defesaça! Que defesa agora do Mazo. O Yalisson fintou bem e deu um chutaço de esquerda. João Paulo na bola. Tentou ali o João Paulo também, mas a bola por último bateu nele, mas agora que a bola saiu. Isso, Diogo. O jogo na sequência é Avaí e São Paulo, Diogo. Avaí e São Paulo. Figueirense e Grêmio é o encerramento da rodada. Vai tá contigo, bom. Diogo. Tentou Erenilton, roubou bem. Não, diz o juizão que saiu. Diz o juizão agora que saiu. Aí o juiz tá em cima da linha e... Uma arbitragem bem diferente, né, Matos, que a gente tava acostumado os outros anos, que era o pessoal do Sálvio. Agora fizeram uma parceria aí com a turma da federação do Oscar. E diz o juizão que não foi nada. O juiz quer ver futebol. Levanta bem que não foi nada. E as equipes também estão proporcionando isso. Vai contigo, Diogo. Aí, Petri puxou pra Canhotinha, pro Maico, tentou ali, mas saiu bem agora o Maurício. Tirou ali do pé do Maico, tentou ali. E os atletas estão proporcionando essa facilidade para arbitragem também, né, Diogo? Eles querem jogar, né? Sim. 1-2 agora o Maico e o Erenilton. Erenilton estudou, tentou ali uma bola puxada. Aí o Lucas recuperou bem. Lá vem o Lucas, costurou. Atrás!
trave! Que chutaço! Agora deu contra-ataque no Pedrinho, tentou, puxou, rapaz, é panlauda para um lado, paulada para o outro, rapaz, que jogo bonito! Tentou a gurizada, Lucas pra ele, tentou agora, bateu mal o Lucas. Eu já perdi a conta de quantas bolas foram na trave nesse jogo de hoje, Diogo. Foram muitas bolas na trave. O jogo tá bonito, o jogo tá grande. Assim que eu gosto, assim que a gente gosta de narrar e comentar. Bola, tentou o Maicon, mas o Lucas recuperou bem ali. Quem que deu, Maurício? Ninguém entendeu. Também não entendi agora o que que o Lucas atrasou a bola. O Lucas ele, atrasou deixou a bola. Sair. Deixou. Calma, calma, o juiz. Calma, gente. Vocês estão com muita pressa. O juiz está conversando ali. Não sei o que que deu. Ah, ele está pedindo para segurar aqui para secar. Ah, para secar lá que está molhado. Vamos pegar o paninho. Tem pano lá, tem pano pro lado de cá. Mazo. Ó, já está indo lá. Mas nessa aí o Maurício devia ter pegado a bola e jogado, pedido para o juiz parar, né? Proporcionou agora um escanteio ali, uma jogada perigosa para a equipe do Flamengo. Isso. Entrou o Léo, né, o Madison, no lugar do João Paulo. Do João Paulo. Guilherme na bola. Tentou pro Petri. Petri é canhoto. Não adianta jogar na direita. Petri limpou bem. Que foguete! Que foguete! Essa o Maurício. Essa passou perto. Passou pertinho demais lá, tirando tinta da trave. Lá vem o Lucas. O Lucas também vem jogando bem. O Yalisson ainda entrou no comecinho do jogo, mas a marcação pegou em cima dele e ele deu uma desaparecida. Mas ele já foi lá e já quase fez o dele também. Lá vem o Gabriel. Num dois. Protegeu ali o Yalisson. Petri na marcação. Vem mordendo. O Maicon já chegou lá pra cercar. Tentou no Léo. Léo puxou um pouquinho mais pra trás pra ter o melhor domínio da bola. Pro Yalisson agora. Trabalhou pro Lucas, vem trabalhando bem, pro Léo, tentou, o Léo vai tentar daí, aí chutou longe ou desviou, não desviou ninguém, não, é só lateral, né, não? Isso. Não, do goleirão, tentou ali no meio, agora. Adelino no lugar do Guilherme agora, o Guilherme pediu pra sair pra dar uma descansada. Aguentou bem ali o Petri, pra dentro, puxou rapaz, por cima também, tudo chutaço, mas essa nem, essa o Maurício só acompanhou. O Petri tá arriscando, tá puxando aquela batida tradicional dele, né? Tá procurando achar uma brecha ali. E quando vai no gol, o goleiro tem que estar muito ligado, tem que ser muito bom lá embaixo, porque a bola vem quente. Isso. Aí Vasco tentou uma puxadinha ali, o Lucas na enfiada, mas agora errou o passe. Isso, o Petri não. Petri não, desculpa. O Alisson não subiu na jogada agora, ficou olhando, né? Vai contigo, Diogo. Tentou o Erenilton, mas recuperou bem ali o Léo. Agora o jogo deu uma acalmada. 13 jogados aí, faltando 13. Tentou ali, errou agora o Erenilton. Gabriel vai tentar, recuperou o Erenilton, deixou pro Maicon. Maicon tentou ali, o Yalisson roubou bem. Tentou, agora, limpou bem o Lucas, deixou pro Gabriel. Que jogadinha bonita, e na trave! Meu Deus, bate que me bate! Quase! Isso. A turma do Vasco, a turma do Flamengo faz contra! Isso, o Mike e o Erenilton agora se tocaram ali, quase que o Mike bota essa bola pra dentro. Tentou o Yalisson ali de longe. Numa saída bonita ali no contra-ataque entre o Yalisson, o Gabriel e o Lucas. Quase o Vasco empata. Erenilton na bola, passou o Petri, trouxe pra dentro, passou bem. Que golaço! Erenilton, você é ridículo, que jogadaça, passou e agora ele fez tudo certo, né, Madison? Isso, a roubada de bola, a saída aqui atrás, né, o Petri passou pelo Erenilton puxando a marcação, foi o suficiente para o Erenilton conseguir dar o corte, deixou eu e Alisson sentado e ele não bateu forte, ele só tirou do goleiro com muita categoria. Sim, botou no cantinho do Maurício que foi bem, não tinha como pegar essa. Pro Gabriel, tentou ali no meio, Adelino tirou ali de trás. Adelino, isso, enquanto isso, o Flamengo vai fazendo 4 e o Vasco só 2. Vai se recuperando no campeonato o Flamengo por enquanto. Por enquanto, né, Diogo? Mas a gente ainda tem 12 minutos de jogo aí, tem bastante tempo, vamos... E o futsal, ele é muito dinâmico, né, a gente... Muito dinâmico. Lá vem o Lucas, trabalha bem a bola, trabalha com carinho nela, tocou, deixou ali pro Gabriel... Vai tentar daí, Gabriel. Maicon só cerca. Petri recuperou. Saiu bem. Saiu bem o Maurício agora. Saiu muito bem o Maurício agora. Aí, Alisson. Lá vem o Yalisson. Passou. Pedalou. Só na hora do chute ele escorregou. Bola lá pro Pedrão. Agora chegou bem ali o Gabriel. E o juizão disse: só na bola!
Lá vem de novo. De aí vem. Né? Isso, lá vem o Yalisson na bola. Deixou pro Lucas, vai tentar dali, Lucas. Não. Errou agora o Gabriel também o chute. O Lucas tentou de longe, o Gabriel errou. Bola. Tentou ali. Tentou, tirou bem o Adelírio ali, mas bola deu uma rabiada. Isso. E foi lá pra perto do gol. Mas é só escanteio pro Vasco. Sentiu ali o Gabriel, será? Sentiu a dividida ali, né? Erenilton chegou, chutou a bola, só que daí o Gabriel chegou chutando e acabou pegando o pé do Erenilton. O Matos, bom público, né? Deu, Diogo. O Diogo, eu tava comentando ainda há pouco ali, o público tá lotando. E ainda tem gente chegando ainda no ginásio, né, Diogo? Na bola, aí falta... A arbitragem deu falta agora, Diogo. Falta pro Vasco. Na bola, o Yalisson. Vem o Lucas chegando também pra ver se vão fazer uma jogadinha ensaiada. O Mazo pede proteção ali do lado direito dele. Lucas, deixou pro Lucas. Vamos ver. O Yalisson, vai sair alguma jogada. O juiz está secando a quadra. Tá parado o cronômetro pro pessoal não ficar muito brabo. Mas é goteira lá, será? Não, é o calor, não, né? Não tá chovendo. Não, mas aqui foi na sequência do carrinho que o Gabriel deu aqui. O Petri saiu deslizando aqui na quadra e molhou bastante a quadra, né? Isso. Secando a quadra ali o Yalis também. Aí todo mundo dá uma descansada daí. Isso, pra gente que tá aqui parado aqui já tá sentindo um pouco de calor. Imagina esses atletas correndo aí, né? A gente pode ver que estão todos eles encharcados de suor, né? O ginásio tá bem abafado aqui dentro. Daqui a pouquinho, na sequência aí, como diz o meu amigo, o juiz mandou. O juiz mandou ali, vai chutar. Vamos ver o Lucas e Alisson. Na bola, o juiz ainda não autorizou, mas nos últimos ajustes. Só isso, esperando o apito. E apitou. Correto. Gol! Gol! E Alisson deixou dele! É o segundo dele da noite. Isso, na batida da falta agora, o Maicon foi fechar o ângulo embaixo e a bola passou por cima da cabeça do Maicon, né? Passou pelo meio ali e o Mazo nem viu a bola. Muita felicidade do Yalisson agora na conclusão da jogada. 4-3, o Vasco vai chegando. O Flamengo ainda tem uma pequena vantagem, mas o Vasco vai chegando, vai tentando aí. Opa, aí quase, rapaz, que perigo. Quase ali com o Erenilton sem querer, acertou a cabeça do amigo dele, o Gabriel ali. Adelírio na bola, Maicon. Vai tentar, Maicon. Tentou, passou pelo primeiro, passou pelo Léo, tocou no meio. Tentou, Maurício defendeu. Aí vem o Léo, saiu no contra-ataque, mas Adelírio só na experiência deixou ele com a bola, porque sabia que tinha uma cobertura do Erenilton. Isso. Experiência, né? Experiência. Na bola, Petri. Tentou uma arrancada ali, num 2, funcionou, tentou o Petri, agora ele tentou só colocar, mas chegou bem o Yalisson, mas o juiz disse que não foi nada. A marcação do Yalisson chegou pressionando, o Petri não conseguiu bater ela firme, né? Um pouquinho de segurança também, se bate firme ali, poderia ter se machucado ou machucado o Yalisson. Sim. Adversários, mas com respeito ainda, né? Aí vem o Vascão, tentando ali o Vascão. Tentou, da Colina, tentou ali, mas tentou bem, deu uma fintinha ali no Adelírio. Passou bem o Léo agora, passou, mas não antecipou demais a bola. Isso, esticou a saída agora, né? Lucas recuperou, mas não conseguiu dominar. Isso, o goleiro faz o lançamento correto, né? Tem que lançar forte, o adversário chega, mas daí como ela vem forte, não tem um pleno domínio, né? Acontece isso aí, a bola saiu. Daqui a pouquinho, Avaí e São Paulo. É outro jogão da noite no final dos apagar da luz ali. Temos o Grêmio, o Figueirense. Tentou ali o Erenilton, protegeu. Tocou de volta pro Maicon. Tocou no meio. Num 2. Passou o Maicon. Pediu, mas o... Pediu a bola. A bola era pro Maicon, Petri. E ele tentou puxar pro meio. E que a marcação agora tá mais ligada em cima do Petri, né? Tá fechando. Vai contigo, Diogo. Erenilton na bola novamente. Vem tentando o Vasco. Que vai perdendo. Pro Flamengo. Vem o Maicão. Tentou ali no meio. Tentou agora o Petri. Fez certinho, mas o Maurício foi bem na bola. Isso. Tirou ali em cima. A bola era um pouquinho mais atrás para a infiltração do Maicon, né? Mas foi uma jogada bem trabalhada da equipe do Flamengo. Tentou ali, ia surpreender agora. Ia chegar chutando o Erenilton, mas não deu certo. Vasco na bola. Lá vem com o Lucas. Trabalhando a bola no Lucas. Tentou ali pelo meio. Deixou pro Yalisson. Vem o Gabriel.
Tentou, e a Alisson protegeu, passou bem. Rapaz! Essa torceu todo mundo do Flamengo. Uma belíssima jogada do Yarlison. Tentou o Adelir, tirou, mas tirou fraco. Deixou pro Léo. Tentou o Léo. Tentou! Gol! Gol! Léo! Deixou dele! Numa saidinha ali pelo lado, passou bem. O Adelino acreditou e o Mazo não conseguiu ver, o Madson. Isso, ele deu um tapa pro lado, o Adelino não conseguiu mais acompanhar, né? E foi feliz demais na conclusão da jogada. Um tiro forte no canto, o goleiro não teve o que fazer, né? Léo empatou pro Vascão, do gigante da coluna, da colina. Lá vem, tentou de novo, João Paulo. Essa defendeu o Mazo. Essa defendeu o Mazo. Tentou ali o Yarlison, de novo ele, acordou pro jogo o Yarlison, botou o time dele pra jogar, tudo igual, 4x4, lá vem o Petri, numa arrancada pela esquerda, vai chutar, Petri tentou, ali recuperou bem, trancou bem ali, ó, o Gabriel, o João Paulo. E pedido de tempo pra quem? A equipe do Flamengo. Pedido de tempo. Vinha jogando bem a equipe do Flamengo, administrando, e o Vasco foi mordendo, e agora tudo igual, Mazo. Isso, a equipe do Vasco agora subiu um pouquinho agora no final, né, Diogo? Eles pressionaram, aproveitaram ali que o Adelírio estava jogando, sentiu um pouquinho do cansaço, e não conseguiu fechar a primeira batida do Léo. Quando o Léo tentou a primeira jogada, o Adelírio conseguiu fechar. A hora que o Léo deu o tapa pro lado ali, o Adelírio já não conseguiu mais acompanhar ali. E daí a gente viu o que deu na conclusão da jogada, né? Um tiro seco, firme do Léo, e guardou a bola no fundo da rede. É. Leandro, algum recadinho? Ou tá tudo calmo? Tudo calmo. O juiz já mandou todo mundo voltar. A Delírio vai voltar pro jogo. Não? Não, ele vai sair agora. Acho que ele vai sair, acho que ele sentiu também, e o Adelino vai transmitir o jogo daqui a pouquinho também. Não sei, ele pediu uma autorização e saiu. Sentiu. Acho que ele sentiu. Quase o gol contra agora. Quase o gol contra. A bola desviou Lucas ou no Yarlison e pegou o Maurício no contrapé. A sorte é que a bola saiu. É, escanteio agora pro Flamengo. Flamengo da massa. Tirou ali. Deixou pro... O Mazo tirou bem ali o Maurício, em dois tempos, fez a defesa, esticou ali, tirou o Petri, esticou ali, esticou pro Yarlison, mas não conseguiu. Trabalha a bola, Lucas. 1-2 pro Gabriel, não conseguiu, deixou pro Yarlison. Tentou o Yarlison dali, de longe. A equipe do Vasco agora tá pressionando, né? A marcação mais alta agora, né? João Paulo enquadra também. Vai pro tudo ou nada o Vascão. Tem tempo, né, Diogo? Tem tempo. 5 minutinhos pra terminar. É, 5:50 aí, né? Tem tempo suficiente pras duas equipes aí fazerem as suas jogadas, conversar e acertar bem a equipe dentro de quadra e buscar o resultado positivo. Lá vem o Lucas. Passou pro Yarlison. Agora o Gabriel trabalhou de pivô, deixou pro Lucas de novo. Que bola pro Gabriel. Tentou ali, o Gabriel recuperou, defendeu bem o Mazo. Defendeu bem esse Mazo. Isso, a equipe do Flamengo agora deu uma desajustada na marcação aqui, né? Provavelmente sentindo um pouco cansaço já também, né? Dois atletas aí que estão jogando direto e jogaram partidas ontem, né? O Mike e o Petri. O Yarlison, olha aí, o que deu? O que deu, juiz? Não sei, mas se não foi. A equipe do Flamengo ficou esperando a marcação da arbitragem. E a arbitragem vai, não. E vai levar amarelo o Yarlison por reclamação. Isso. E Yarlison. Ele queria agora um desvio em cima do goleiro. Né? Ficou reclamando da arbitragem. Tentou ali no meio, passou bem ali, mas não conseguiu agora. A equipe do Flamengo. A equipe do Vasco inverteu agora, né? Tá o João Paulo na marcação de fixo e o Gabriel jogando lá na frente. Isso. Agora a bola pro Yarlison, pedalou, passou bem, mas errou o chute agora o Yarlison no cá esquerdo.
tudo igual, tudo igual, 4x4 nesse jogão dessa noite. Lá vem o Erenilto, tentou ali uma esticada, mas foi parado agora falta. Com falta, diz o juizão. Isso, falta do Gabriel agora. Primeira, rapaz, primeira não, tudo igual nas faltas também. Jogo de pouca falta. Isso, na conclusão agora, né, da Gabriel, para evitar que o Erenilto saísse cara a cara com o goleiro, ele optou em fazer a falta. E uma jogada perigosa, né? Tem Petri agora posicionado já de frente pro gol. E o Guilherme aberto pela ala direita. Tem o Maicão. Maicon na bola. Jogadinha. Tentou ali, mas não conseguiu. Esticou demais pro Guilherme. A bola pro João Paulo. Não conseguiu o domínio, João Paulo. Bola esticada do Maurício para ele. Maicon na bola. Pro Guilherme. Tentou uma esticada também. Mas não conseguiu. A bola acho que tem que ser trabalhada ali pela meia. Vem tentando ali. Olha o Yalisson. Puxou. Yalisson. Ah, quase. Mas essa bola era pro... Aqui, eu acho que essa bola era pro Lucas, que ele tava do lado aqui. E só esperando. Tentou ali também. Pro Gabriel. Deixou pro Gabriel novamente. Tentou uma esticadinha ali, mas não conseguiu. Daqui a pouco a gente já tem que começar também a fazer a escolha do craque, o destaque da partida, hein? É, o destaque da partida. Não podemos esquecer. Tentou o Vascão. E a Alisson. Passou. Oh! Gol! Gol! Ele é danadinho. E ele fez mais um, Madison. E vai botando o Vascão na frente. O Vasco agora tem 5. E o Flamengo tem 4. Mas ele contou com a sorte, que passou no meio das pernas de 2. Isso, ele contou com a sorte ali, né, na saída de bola. Ele conseguiu passar pelo Maicon na batida, a bola passou pelo meio das pernas do Maicon e o goleiro não pôde fazer nada nessa partida, nesse lance agora, hein? Nesse lance, rapaz, nos apagaram das luzes, mas ainda tem 2 minutos de jogo. Vai tentar o Vasco, vai tentar mais um ou vai dar uma acalmada? Na bola, João Paulo, pro Yalisson. Yalisson acordou no jogo, deixou pro João Paulo de novo, tentou o João Paulo ali um chutaço de esquerda, mas não conseguiu nada. A bola errou agora, o Mazo tocou, agora recuperou bem o Mazo, errou, mas defendeu bem. Isso. A defesaça com o pé. Consertou o erro que tinha feito. Consertou o erro. Esticou ali no meio, tentou pro Yalisson, mas não conseguiu. Aí vem o Vasco, passou, opa, não foi nada. No peito do Erenilton. No peito do Erenilton, o Erenilton pagou geral, vamos pessoal. Aí vem o Vasco. Com o Lucas na bola. Tentou ali um chute ali o Yalisson. Mas diz o juizão, é escanteio de novo. E o destaque da partida? O destaque da partida, o meu voto vai pro Yalisson. Meu voto também pro Yalisson. Botou ritmo aí no final do jogo. E conseguiu a virada aí pro time do Vasco. Eu vou nesse que dominou a bola agora. Guilherme aqui atrás na marcação. Foi um destaque na contenção da maioria das jogadas de ataque da equipe do Vasco e na armação de algumas jogadas da equipe do Flamengo. E o Fábio? O Fábio vai no Yalisson também. O Yalisson, então, é o destaque dessa rodada. Aí, gol! E o gol! Petri, sempre ele, de novo ele, deixaram ele bobear e ele foi lá e guardou o dele de novo, tudo igual, 5x5, Madison. Isso, ela vai contigo, Diogo. E Alisson, de novo, tentou, tudo igual, tá acabando, no finalzinho o Vasco bobeou, o Petri é guerreiro, disse aqui, não terminou o jogo ainda, Lucas tirou, defendeu. Isso. Maurício. E trabalhando ali, tentou ali o João Paulo, puxou pro Maico, vai tentar daí, Maico, quase surpreendeu o Maurício. E acabando o jogo agora. E acabando, né? O jogo, e fim de papo, tudo igual, Vasco 5, Flamengo 5, é contigo, Modson. É isso aí, Diogo, vamos encontrar o pessoal aqui para dar uma conversada aqui, para ver como é que a emoção da partida, né? Isso, uma boa noite ali, Arianilto, uma palavrinha aqui pro pessoal da TV Anitápolis aqui que acompanhou,
esse belíssimo jogo que vocês saíram atrás, buscaram a virada, sofreram a virada e no finalzinho ainda conseguiram buscar um empate aí. É, boa noite. É isso, é. A gente começou bem focado, conseguimos empatar. E assim, cansamos também, nosso time cansou um pouco. Eles viraram, mas não perdemos a vontade e chegamos no final e conseguimos um empate. É isso aí, aqui é o Erenilton, que passou por uma situação bem complicada agora, uns dias atrás aí, né? Ficou hospitalizado aí. Muito bom estar de volta aí, é o veneno da cobra que tá correndo ainda. Energia, claro, agora vem a todo vapor. Valeu. É isso aí, obrigado Erenilton. Esse é o Erenilton, o nosso destaque agora escolhido pela equipe da TV Anitápolis. Vamos chamar aqui agora o atleta Yalisson da equipe do Vasco, que por nossa equipe aqui foi escolhido o atleta destaque. Yalisson, uma palavrinha aqui para a TV Anitápolis. Que tu pode falar do jogo aí? Um jogo pegado, um jogo bonito pelo placar, um jogo leal, né? As duas equipes desde o início buscando o resultado, mas com muito respeito, uma equipe pelo outro, né, Yalisson? É isso aí, boa noite a todos. Nosso time não se encaixou muito bem, né? Não conseguimos acertar igual no primeiro jogo, mas saímos atrás, né? Saímos na frente e deixamos eles virar, mas ainda conseguimos buscar o empate, buscamos a virada, mas ainda acabamos tomando um gol aí no final, que também o empate não é um mau resultado, mas é isso aí, vamos para o próximo jogo para tentar a vitória no próximo. Isso, a equipe não conseguiu desenvolver aquele futebol todo apresentado na primeira etapa, mas pela tua atuação dentro do jogo, pelos teus gols durante a partida, a nossa equipe te escolheu como atleta destaque do jogo em si de hoje. Fechou, é isso aí. Obrigado, Matson, e vamos para a próxima. É isso aí, o atleta Yalisson, da equipe do Vasco da Gama, que foi escolhido por todos aqui para ser o atleta destaque da competição, não da competição, do jogo de hoje em si, né? Agora vamos aí para um segundo jogo, a equipe do Avaí já se encontra em quadra, fazendo seu aquecimento, e estamos aguardando a equipe do São Paulo que está vindo aí. Foi um belo jogo agora, esse primeiro jogo que a gente teve aqui, um jogo disputado, um jogo aguerrido, com as duas equipes buscando a todo momento a vitória. E conseguiram algumas viradas, né? A equipe do Flamengo, do Vasco saiu na frente, tomou a virada, a equipe do Flamengo tomou a virada, mas conseguiram ainda buscar o resultado no finalzinho do jogo, um empate aí salvador para a equipe do Flamengo. É isso aí, uma boa noite aqui com o atleta Caio, o pessoal da TV Anitápolis agora, Caio, uma palavrinha contigo aí, já passou aquele nervosismo da estreia de campeonato, hoje é mais uma partida que a gente pode dizer que é decisiva, porque todos os nossos jogos desse nosso campeonato interclubes aqui, pelo nível do primeiro jogo já dá de ver, né, que foi um jogo pegado, um jogo leal, foi buscado o placar até nos últimos segundos. E para esse jogo, como é que vem a equipe de vocês, qual é a perspectiva da equipe de vocês para esse jogo? Hoje a gente está tentando vir completo, faltou apenas o Jackson. O jogo passado foi um jogo difícil, mas a gente conseguiu ganhar. Esse, se a gente ganhar, a gente vai ser o primeiro a fazer 6 pontos, então é bastante importante. E é isso, a gente veio para ganhar e veio para jogar firme. É isso aí, obrigado Caio, uma boa sorte no jogo aí. Seu atleta Caio, da equipe do Avaí, que está agora apenas no aguardo agora do posicionamento da equipe do São Paulo para entrar em quadra. É contigo, Adelírio. É isso aí, galera. Estamos aqui agora nesse segundo jogo da noite. E nós temos então aqui a presença da prefeita Solange Bach, onde nós vamos conversar um pouquinho com ela sobre este campeonato interclubes de futsal e a expectativa para esse ano de 2024 dos eventos esportivos
Qual a expectativa, então, Solange, para esse ano que se promete muito, né? Um ano atípico e também com muitas atividades esportivas durante este ano. Qual a foco, qual a da prefeitura, o que a prefeitura vai oferecer para os nossos munícipes? Então, boa noite a todos que assistem a TVA. É, nós temos agora o campeonato Interclubes, né? Começou na semana passada. Também ontem à noite o time nosso, time de veteranos, foi para a final lá em Alfredo Wagner, né? No campeonato intermunicipal. Temos também a programação para ter o campeonato de futebol suíço nas comunidades, né? E outras atividades durante o Interfamília, como você falou, é um ano atípico, então a gente está trabalhando muito para que a gente desenvolva o esporte. A gente sabe que está muito aquém ainda, parabenizar o time de vôlei, né, misto, que fez um amistoso aqui e ficou campeão, né, ganhou a partida. E a gente está sempre disposto a ajudar, né, já fiquei sabendo que o time foi convidado para disputar um campeonato, time de vôlei, né. É, vamos começar também a participar da Taça Serrana, que é de todas as modalidades, de todas as categorias, né? E a gente está aí, sempre apoiando o esporte, seja os times saindo do município, né, com transporte, com inscrições, e melhorando as condições, né? O ginásio por muito tempo não passou por uma reforma, a gente conseguiu reformar assoalho, alambrado, pintura, e a gente está sempre tentando, né? O nosso campo de futebol, que tá pronto para o pessoal estar usando durante as quintas-feiras, mas ainda temos bastante para desenvolver, né, Adelírio, para a gente melhorar nessa questão, principalmente do esporte, para envolver todas as faixas etárias também, né? É, para quem não sabe, o município também adquiriu agora recentemente uniforme para todas as categorias, né? Está sendo entregue na medida que eles estão sendo usados também uma melhoria que há muito tempo não se tinha. Temos uniformes de 20 anos de uso e agora a gente tem um novo uniforme para as crianças também. E é isso, a gente segue parabenizando a todas as equipes que fazem parte desse campeonato Interclubes, né? Desejo sorte a todos e que vença o melhor e que todos tenham um campeonato tranquilo, né? Que o que prevaleça realmente é a rivalidade dentro de campo. Jogo a todos. É isso aí, já está começando o jogo, mas lá por julho tem uma novidade aí que vai ter um torneio internacional aqui no município, né? Isso mesmo, a gente está com uma pessoa veio nos procurar, até teve a conversa com o Adelírio, que eu não estava, pedi para que ele acompanhasse. E a gente vai ter novidades aí de algumas equipes que vão vir para disputar um campeonato diferente aqui no município. Trazendo pessoas de fora, tanto de fora do município, do estado, e a gente está sempre buscando o melhor para a nossa cidade e para os nossos atletas, na verdade. Então isso aí, foi a palavra da prefeita, um abraço aí para todos. Já já vai começar o jogo e vamos continuar aí com a transmissão da TVA Show. O Diogo agora está aqui nos estúdios. Matson, apostos aí para os comentários, a arbitragem tudo certinho. Matson já pegou a numeração da galera aí, né, Matson? Já subimos lá. Isso, é o pessoal que vai sair jogando, né? A equipe do São Paulo, bem desfalcada, está com alguns atletas presos no trânsito. Algo raríssimo, né, Adelírio, aqui em Anitápolis. Oh, não é possível. Isso, eles estão com o Juninho, o Thiago, o Iago, o Felipe e o Joel, a equipe do Povoamento, do São Paulo. São Paulo. E a equipe do Avaí, né, com o Rodrigo, Igor, Caio, Otávio e o Gustavo. Beleza, tudo certinho então. Já deu início no jogo aí e o Avaí tem uma vitória, o São Paulo tem uma derrota. São Paulo bastante desfalcado, então aí não tem o seu goleiro titular, né, Matson? Mas está aí em busca da sua primeira vitória. Isso, ó, chegou agora uns dois atletas agora de São Paulo, entraram correndo ali. É porque eles estavam vindo de um jogo em Rio Fortuna, Adelírio. E por causa daquele problema que houve na BR-101, o trânsito aumentou muito por aqui. É contigo, Adelírio. É isso aí, vai Thiaguinho com o gol, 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 gol. Gol! Thiago!
Tiaguinho, o nome da fera. A bola passou no meio das canetas do Rodrigo Matos. Ele não esperava, eu acho que ele esperava o cruzamento, né? Isso, ele esperava a bola porque tinha o Luiz Felipe que estava entrando pela ala esquerda. E o Thiago foi muito feliz na conclusão a gol nessa jogada, né? É verdade, a bola morreu no fundo do gol. Agora o São Paulo tem um, o Avaí tem zero. O Avaí vai para cima com o Igor. Tocou para Gustavo. Gustavo para, segura, espera, jogou para Caio na frente, segurou. Caio habilidoso, tentou na marcação, Joel. A dupla tentou, Luiz Felipe, Joel é forte, sobrou para Otávio. Tentou jogar a bola, desviou. E o goleiro é o Vitor Júnior, né? Isso. Jogaram a camisa para cima e caiu na cabeça dele. Tu vai no gol. É, o Vitor Júnior. Então é o goleiro da equipe. Gol! Gol! Otávio! Uma cobrança escanteia rápida. Ninguém na marcação. A bola foi tocada pelo Gustavo e o Otávio. Agora, tudo igual no placar. Um para o São Paulo. Um para o Avaí, Matson. Isso, uma desatenção total da defesa da equipe do São Paulo, né? Uma bola batida no escanteio ali, não pode ficar olhando a bola cruzar no meio da área ali, né? É, agora a jogada foi forte. A jogada do Igor com o jogador Iago. E o Iago acabou caindo sobre o Igor ali nas costas. E o Igor acreditou que se machucou. Isso. Foi uma jogada meio forte ali, mas... disputa de bola, mas caiu sobre o corpo do Igor. Isso, ali é uma disputa a ser pesada, né? O Iago chega junto, é um jogador de muita vontade, e o Igor também, né? É, o Igor protegeu, é forte na proteção, o Iago é forte também na marcação, vai pra cima os dois, acabou tudo certo, continua o jogo. Lá vai Otávio, pra cima do Luiz Felipe, jogou no meio, passou pra Gustavo, tentou o Gustavo no meio pra Caio, a bola foi pra lateral, é do time do Avaí, que começa com o goleiro Rodrigo jogou no meio, foi direto para a mão do Bruno Vitti Júnior. Lá vai ele, Thiaguinho, lançou para Luiz Felipe tentou passar por Otávio, protegeu, o Rodrigo também protegeu, Luiz Felipe foi dando trombada forte também, tentou isso aqui e voou junto, quase que parecia mais UFC, né, Matson? Isso, os dois ali esqueceram da bola e vão no corpo a corpo. Mas ali é bola, quem ganha, quem tratar melhor a bola, isso. Quem jogar melhor a pelota, e ela é redonda, não é quadrada, tem que tratar com carinho. Lá vai o time do São Paulo, com o Luiz Felipe, para Iago, Iago jogou para ele, vai tentando Thiaguinho, na marcação, Caio é forte, Thiago roubou, chegou o Iago, foi direto para fora, desvio na bola, a bola é do São Paulo. Iago na jogada, pra ele, Thiaguinho, tentou isso. Em cima da marcação do Igor. Isso, o Luiz Felipe estava entrando pelo outro lado, a intenção dele acho que foi essa, bater ela cruzada pra bola sobrar pro Lipe. É verdade, Luiz Felipe tentou de calcanhar na marcação, Otávio. O jogo parece truncado, né, Matos? O jogo tá meio forte, divididas fortes, ríspidas, e agora levou a pior o Iago. Iago, é. Isso, é duas equipes que os atletas já se conhecem e chegam junto, eles não frouxam, né? Agora tá chegando aí, ó, Vitinho e o Everton da equipe do São Paulo estão entrando agora na corrida ali no fundo da quadra. É, dois reforços em tanto aí pro time do São Paulo, né, Matson? Isso, com certeza, né? Apesar deles terem jogado lá, se jogaram lá em Rio Fortuna no campo, mas estão aí pro jogo agora e é um reforço bom pro time do São Paulo. É, e a contusão do Iago ali acho que é um pouquinho mais complicada, é alguma coisa no tornozelo dele. É, parece que ele dividiu ali, não deu pra ver direito a jogada, só se tiver o replay da TVA aí pra nós acompanharmos. Mas não vi que foi uma disputa ali, não sei se foi depois na sequência. Tava o Caio na jogada, né? Isso, o Iago chegou chutando e o Caio botou o pé pra travar, aquela botou o pé de lado ali. Aí aquela jogada, né? Firme, provavelmente na sobra da bola deve ter chutado embaixo do pé do Caio. É, e não tem, pelo jeito não tem condições. Aí ainda bem que tem dois agora, porque senão não tinha nem reserva. A sorte que os reservas chegaram a tempo, então. E o goleiro continua, Daniel. É que não veio aí hoje pois o Daniel. É, o Daniel acho que deve ter tido algum outro compromisso ou tá bem trancado, né? É verdade. Isso, ó. Entrou o Everton agora no lugar do Iago. É, já teve a substituição, então, na equipe do São Paulo. Um abraço aos nossos apoiadores, né, Leandro? Temos os apoiadores aí sempre da
Prefeitura Municipal de Anitápolis, Terraplanagem Anitápolis, Welson Automóveis, Seminovos Multimarcas, tem a Madebarra, tem Postos Tony A, tem também Felipe Automóveis, o nosso amigo Zóio, e também Ferragens Anitápolis. E depois nós temos os outros apoiadores que já vamos falar também, mas eles passam na tela da TVA direto. Vai trabalhando para Otávio, chutou na trave! Ele disparou, o Igor tabelou, trabalhou certinho com o Otávio. Otávio disparou um torpedo e a bola beijou o travessão e continua 1-1. Vai tentando, Everton roubou a jogada, lá vai cair na marcação, roubou, tentou o Gustavo, trabalhando a equipe do São Paulo. Lá vai Luiz Felipe para cima, tentou, chutou em diagonal, a bola foi, tentou. Thiaguinho deu para o gol, mas não valia mais nada, a bola já tinha saído. Isso, a bola roubada pelo Everton agora aqui no meio de quadra, né? E deu uma conclusão de uma jogada bem perigosa até para a equipe do São Paulo, né? É verdade, vai trabalhando, chutando, roubou o Luiz Felipe. O Avaí tenta, lá vai Luiz Felipe, perdeu a bola, Thiaguinho. Joel, vai tentando o São Paulo, lá vai Thiaguinho, jogou, passou sobre o gol. Que jogada, a equipe, os dois times vão para cima, largaram e vão acelerando o contra-ataque aí. Isso. É São Paulo e Avaí. O São Paulo busca tudo. É corpo a corpo, mas a bola saiu. É lateral para a equipe do Avaí. O toque foi do Luiz Felipe. É isso aí. Lá vai Otávio para Igor. Vai Igor de longe. Oh, o Bruno até que tem jeito, Márcio. Pelo isso. Jeito ele pega. Vitinho em quadra agora no lugar do Joel. É, agora a equipe do São Paulo veio reforçada. Veio com o Vitinho, veio com o Everton. Tabelou o Everton, saiu bonito do Otávio na recuperação por baixo. Isso. Otávio. A bola, bela jogada agora, né? Trabalhado, o Everton cortou legal. E na conclusão ainda o Otávio conseguiu ir lá e recuperou, né? Botou ela pra fora. É isso aí, vai trabalhando a equipe do São Paulo com o Thiago. Thiaguinho pra cima, tentou cortar um dois, foi de ver, tentou disputar, a bola roubou o Caio. Tentou a jogada, ninguém foi na jogada. É lateral para a equipe do São Paulo. Isso, a primeira jogada do Thiago foi uma jogada bem trabalhada, mas aí na hora de fazer o arremate apareceu um pezinho havaiano ali para não deixar ele concluir a jogada. É isso aí, por enquanto tudo igual, 1-1, São Paulo e Avaí. E 7 jogados desta primeira etapa, tem muito jogo. A bola roubou, lá vai Gustavo. É o doutor Gustavo, vai pra cima, tentou a jogada pro Caio. O Luiz Felipe interceptou a jogada e é lateral. Isso. Pro Avaí. Troca no Avaí agora. Troca no Avaí, entrou o garotinho Guilherme. Isso. Avaí, Igor, trabalhando pra cima da marcação. Movimentação agora do garoto Guilherme. Entrou no lugar do Caio. Lá vai ele, Otávio, chutou em cima do Vitinho. Lá vai Guilherme, vai pra cima, Vitor. Guilherme, isso, pressão. Pressão pra cima do jogador, Vitor na marcação. É lateral pra equipe do Avaí com Guilherme. Trabalha com Igor. Avaí, Igor, vai trabalhando, vai tentando, vai chutar, chuta forte, e tirou o goleiro. Lá vai Luiz Felipe, tentou a jogada, tentou pra Thiaguinho, jogou nas costas do Thiaguinho. Thiaguinho caiu em quadra porque não conseguiu o domínio da bola. Isso, a bola foi muito nas costas dele, ele estava entrando, né? Ia ser uma bela jogada se acerta essa conclusão do passe lá. É, desequilibrou e caiu. Lá vai a jogada da equipe do Avaí. Lá vai tentando o Igor. Vai dominando, vai cadenciando. Melhor jogada é com o Gustavo. Gustavo jogou no meio, tirou o Vitor. Isso, o Gustavo já pediu para sair também, vai voltar o Caio agora na equipe do Avaí. É, Caio voltando então no lugar do Gustavo. Lá vai Igor. Vai tabelando, trabalhou com o Otávio na marcação, Luiz Felipe. Igor, é rápido, Luiz Felipe na marcação. Luiz Felipe, Igor, tentou, devolveu, marcou. Luiz Felipe na marcação para cima do Igor, Luiz Felipe é rápido, Igor também. É um dois, é um corte. Sensacional a marcação, os dois estão se encarando e marcando. Lá vai Gui, devolveu, lá vai Igor. Tabelou, tentou para Guilherme. Na marcação, o Thiaguinho voltou a jogada do Avaí com Igor. Igor para Otávio, Otávio errou, devolveu para Luiz Felipe. Lá vai Vitor, dominou, vai fazendo a jogada, jogou para Thiaguinho. Thiaguinho vai no meio, vai cortar, tentar a jogada, um, dois, jogou atrás, curtinha. Luiz Felipe tentou, Caio foi mais forte na jogada. E o juiz deu a falta
de Caio sobre Luiz Felipe. Isso, a bola foi curta pelo Thiago ali, né? Mas a sorte que o Luiz Felipe é rápido, chegou antes do Caio ali e acabou sofrendo a falta, né? Pra sorte da equipe do São Paulo, porque se o Caio rouba a bola ali, era um contra-ataque perigoso, hein? É, a bola é dele, do São Paulo com Thiaguinho. 10 jogados, 10 para terminar, por enquanto tudo igual, 1-1. Vai trabalhando o Guilherme, lá na pontinha, a arbitragem deu lateral para a equipe do Avaí. Na bola, Igor. Fez a jogada no meio com Caio. Caio cortou, passou liso pelo Thiaguinho. Thiaguinho na recuperação. Por baixo, Guilherme jogou a bola e a bola foi pro Everton, que trabalha com o Luiz Felipe. Luiz Felipe jogou no meio com o Thiaguinho. Tentou girar, girou errado. Roubou, lá vai Igor no contra-ataque. Jogou bonito para Otávio. Otávio Oliveira trabalhou para Guilherme. Muito forte a bola do Otávio. A bola do Otávio foi forte, depois acabou se contundindo na jogada lá, Matson. Não sei o que aconteceu, Léo Delírio. Acho que ele tentou levar a arbitragem na conversa aqui. Pelo menos no meu ver aqui, não aconteceu nada aqui. É, eu vi que ele caiu, mas depois já tava no chão. Vi que a bola foi forte, acompanhei. Pedido tempo para a equipe do São Paulo. É, tempo então para a equipe do São Paulo. Hoje o São Paulo tá com um novo treinador, tá com... É Gaibar, é isso? Ou é o Gambi, né? Gambi. É Gaibar, é Gambi, é não sei mais quem, é complicado. Mais jogo, jogamos. O primeiro jogo também, né, mas foi um jogo sensacional. Flamengo, time mais veterano, mas conseguiu segurar o ímpeto do Vasco e houve empate 5-5, um clássico. Sim, foi um jogo muito bonito. Eu acredito que quem está em casa assistindo, acompanhando pela TV Anitapos aí, ficou admirado da partida, né, Delírio? A equipe de vocês, da equipe do Flamengo, usou toda a experiência, fechou bem a marcação, não deu espaço para a juventude da equipe do Vasco, né? Foi um jogo, o placar mostrou o que foi o equilíbrio da partida. É verdade, tempos distintos aí, tanto para o Flamengo como para o Vasco, mas foi um jogão, como esse também está sendo. Isso, esse está sendo um bonito jogo também. Também está pegado, lá vai o São Paulo, tentando de cabeça, Otávio jogou para o goleiro Rodrigo, que trabalha com Igor. Lá vai a jogada, vai tentando, é Igor na jogada. Passou o pé sobre a bola e devolveu para Otávio. Otávio trabalha para Igor, trabalha a equipe do Avaí para cima do São Paulo. São Paulo marca meia quadra, espera o Avaí tocar. Isso, a equipe do São Paulo está plantada atrás da marcação, esperando, né, Delírio, para tentar roubar essa bola e sair num contra-ataque, né? É verdade, agora vai trabalhando o Guilherme para Caio, apertou o Thiaguinho, voltou para Guilherme. Igor, vai trabalhando. A equipe do Avaí está sem espaço, né, na marcação, estão rodando, procurando abrir um espaço e não estão conseguindo. É, a brecha não surge porque o time do São Paulo marca, agora saiu bonita da bela, vai para Caio, na marcação, tenta por sobre o gol, a bola foi na direita do goleiro Vitti. É o Júnior, tentou o lançamento para o Luiz Felipe, foi forte demais, desviou de cabeça e a bola foi para fora. Isso, a bola sobrou para a esquerda do Caio, né? Ele não é o pezinho preferido dele para concluir a jogada. É isso aí, lá vai ele novamente, é Caio, para cima do Vitor. Vitor é forte, chegou por baixo, tirou e a bola sobrou para o Igor. Para Otávio, chutou, defendeu o goleiro Vitti. Isso. Olha, eu não sabia que ele jogava no gol, mas até tá se saindo bem, Matson. Tá se destacando ali na marcação ali, né? Lá vai a jogada, Igor e Luiz Felipe, a briga tá bonita. O Igor usa a marcação, usa o braço ali na marcação. O Luiz Felipe tenta chegar, não consegue. Aí ele reclama da arbitragem, sobrou! Desatenção do São Paulo na marcação. E agora vai o contra-ataque. Lá vai Thiaguinho, jogou pro Everton no poste. Explodiu a bola. A arbitragem parou agora. Não sei o que aconteceu, Gui. Também não sei, vamos ver. O Thiaguinho foi, tocou do lado. O Everton disparou um torpedo, a bola beijou a trave, a arbitragem parou. É, a bola tinha sobrado para a equipe do São Paulo, lá na ala esquerda, e a arbitragem não sei o que que... qual foi a interpretação. O Iago está de volta em quadra. Oh, o Iago voltou, então quer dizer que ele já está recuperado. Ele é muito forte, né, mas...
já está recuperado, está pronto para a luta de novo. Agora entrou Vinícius na equipe do Avaí, né? Isso, Vini. Vini e voltou o Gustavo. E o São Paulo tem o seu quarteto. Um jogado, a 6 a gol. Gol contra do Gustavo. Gol! Jogada do Everton. A bola foi desviada pelo jogador Gustavo. Na súmula vai para quem, Matson? É isso que a gente vai ver aqui. É isso, trabalhando o Avaí. Agora o São Paulo tem 2. O Avaí tem 1. O 6 para terminar a primeira etapa. O São Paulo está na frente. Esse foi anotado para o Everton. Everton, então o Everton chutou, desviou, mas é de quem chuta o gol. É de quem tinha a intenção de fazer o gol, né? É verdade, lá vai Iago com velocidade, correu na marcação, chegou! Chegou forte demais o Otávio e levou o cartão amarelo. É, e era o jogador, em cima do jogador que tá lá caído no chão, é o Iago, é isso? Isso, bateu a cabeça no chão agora na conclusão da jogada. Foi pra matar a jogada agora nesse contra-ataque, que era a jogada de perigo de gol, né? É, mas já se levantou, eu ia dizer, tá lá um corpo estendido no chão, mas não deu tempo. Já tá em pé o jogador Iago da equipe do São Paulo. Isso. 5:50 para acabar a primeira etapa, 2 para a equipe do São Paulo, 1 para a equipe do Avaí. Jogo sensacional, São Paulo precisa da vitória, o Avaí quer a segunda vitória consecutiva. E o primeiro clássico deu empate. O Vasco tem 3 pontos. O Flamengo conseguiu seu. 4 pontos tem o Vasco. E o Flamengo conseguiu seu pontinho. E a seguir temos mais jogos. Temos mais um jogão entre Grêmio e Figueirense, né, Matson? Isso. As equipes, né, Delírio? Elas vão começando a se soltar. Passou aquela. No nervosismo da estreia. Alguns reforços chegando para algumas equipes. Vai ficar um campeonato muito interessante, né? É, rivalidade das equipes, porque é interclubes e a galera aí se conhece, não fica aqueles times fortes. Vai tentando o Gustavo! Sensacional de novo ele! Golaço! Gol! Golaço do jogador Gustavo, ele tentou de cabeça, a bola baejou o poste, mas voltou e ele conseguiu concluir bonito, Matson. Isso, a persistência do Vinícius lá, né, que foi atrás da jogada, bateu ela pro meio depois que ela sobrou da trave, e o Gustavo foi muito feliz na conclusão dessa jogada, né? É, dominou Gustavo... e fuzilou o goleiro. É verdade, lá vai Thiaguinho, Gustavo não veio na marcação, lá vai Thiaguinho tentando, jogando pra ele, Iago tentou no meio, roubou o Igor, Igor é veloz, vai na marcação, vai tentando, Igor chutou, defendeu, gol! Gol! Vira aqui, vira do Avaí! Agora o Avaí tem 3, o São Paulo tem 2, Matson! Isso, é a nítida... falta de goleiro, né, Delírio? Que ele caiu pro meio, a bola foi fraca no cantinho. Falta da experiência de ter um bom goleiro ali, né? Mas a bela jogada, a conclusão do Igor, né? Que acreditou, foi lá e fez a parte dele. Ele não quer nem saber se tem goleiro ou não tem goleiro do outro lado. É verdade, a marcação aqui embaixo. Na verdade, o ataque era do time do São Paulo e acabou roubando a bola aqui. O Avaí foi em linha reta aqui pela direita, foi direto e fuzilou o goleiro Bruno Fitt. Agora o Avaí tem 3, o São Paulo tem 2, 3:20 para terminar. Agora o São Paulo corre atrás do resultado, o Avaí está na frente. Lá vai ele tentando a jogada, falta do jogador Vinícius sobre o jogador Thiaguinho. Lá vai o São Paulo com Vitinho. Lá vai Vitinho tentando a jogada na marcação, Gustavo. Para fora é lateral pro Avaí. Pedido de tempo pela equipe do Avaí agora, nesse finalzinho de jogo agora. É, 2:58 para terminar. 3 pro Avaí, 2 pro São Paulo. Quanto tem um tempinho aí, nós vamos falar nos nossos patrocinadores aí do campeonato Interclubes. Agrocomercial Anitápolis Cebedrones, Academia Corpo em Forma, SS Engenharia e Consultoria. Ponto do Esporte lá de Orleans, um abraço pro Márcio, Supermercado Vanzande, Supermercado Sebastião, Madeireira, Volpato, Putricos, Seral, tem a Contabilidade Anitápolis, tem a Lazzaroli também, temos ainda
Tocos Bar, que nos oferece aquela aguinha, aquele lanche durante as transmissões. Amigos do Lei, amigos Lei, um abraço aí para o nosso amigo Vanderlei. Tem também Salão Destaque do nosso amigo Paulinho. Tem a Usina do Malte do Rodrigo e do Christian. E tem também Restaurante Dois Irmãos. E agora o nosso novo patrocinador Master Sicoob. Um abraço então aí para a gerente da Sicoob que está patrocinando esse campeonato. Daniel enquadra na equipe do Havaí. Daniel então na equipe do Havaí. De longe, Tiaguinho arriscou, a bola sobrou, voltou pro Iago. Iago no meio para Everton. Na marcação Igor, lá vai Everton, chutou, defendeu o Rodrigo. Isso, a bola desviou ali no meio, ainda saiu um pouco mais fraca, não com não tanto perigo pro gol. É, lá vai Iago, tentou no meio, desviou, a bola não foi pro Everton. A equipe do São Paulo não consegue dominar, lá vai tentando o Havaí. O São Paulo recuperou com o Thiaguinho, na bola por baixo, a marcação do Daniel, mas a bola foi para fora, é lateral pro São Paulo. Thiaguinho jogando com Iago. Iago vai na jogada com o Vitor. Vitor vai jogar no meio, tentou a infiltração, a bola passou pelo Thiaguinho. O Everton não entendeu, isso. Então foi lateral para o Havaí. Isso, acho que o Vitinho queria que o Everton abrisse para receber a jogada aqui pela ala esquerda e ele não entendeu essa sequência. É verdade, agora roubou. Tá meio truncada a jogada, sobrou para o Vitinho, jogou no meio, errou Vitinho. Chutou em cima da marca, essa bola sobrou, passou no meio. Não desviou em ninguém, 1:40, por enquanto o Havaí na frente e a lateral para o Havaí. A bola com o Igor, fez o lançamento cumprido buscando o Gustavo, a bola vai para Iago. Iago jogou no meio para Thiaguinho, Thiaguinho para Vitor. Vitor espera, observa a passagem, ficou para Iago, cadencia, trabalha a equipe do São Paulo. Everton para Thiaguinho, jogou atrás para Iago, Iago jogou mais forte para o Vitor. O Vitor e o Everton, eles vieram aí do jogo, estão um pouco cansados, não se soltaram ainda, né, Madison? Não, o Vidinho tá bem travado ainda, né, Delírio? Até que aquece bem, que chegaram em cima do jogo já em andamento, né? Aí até que vai para fazer esse aquecimento, para se soltar, demora um pouco, né? É. O Otávio de volta no lugar do Gustavo agora na equipe do Havaí. Isso. É isso aí, menos de um minuto para terminar esta primeira etapa, por enquanto... 3 tem o Havaí, 2 tem o São Paulo. Lá vai Luiz Felipe, vai tentando, passou para cima do Caio. Liso tentou a jogada na marcação, voltou Caio. Vai tentar o São Paulo, o outro empate nesse finalzinho. Lá vai Iago! Chegou chutando com a perna esquerda, a bola foi para fora. A bola foi pro goleiro Rodrigo, que faz a reposição pro Davi. No meio, tentou a interceptação, recebeu, quase que o Iago roubou essa bola, era perigosíssima, mas está nos segundos finais. É a primeira etapa, 3 para o Havaí, 2 para o São Paulo. Está encerrando agora. Está encerrando, tentou o Vite, vai no meio, tentou a jogada, quase tentou evitar, fim de papo nessa primeira etapa. O Havaí tá na frente, Madison. Isso, é. A equipe do São Paulo saiu perdendo, conseguiu a virada, mas em alguns momentos de desatenção a equipe do São Paulo foi providencial, foi mortal. A da equipe do Havaí, né, Delírio? A equipe do São Paulo não soube aproveitar os contra-ataques, mas a da equipe do Havaí foi ali e guardou, né? É isso aí, vamos às entrevistas aí, enquanto isso eu vou ver se eu pego a torcida daqui a pouquinho. Isso. Aqui com o nosso amigo Luiz Felipe, da equipe do São Paulo. A equipe de vocês... teve um pequeno problema aí com a falta de alguns atletas aí. Aí está um jogo bonito, está um jogo pegado, né, Lipe? Agora para a segunda etapa aí, dar uma conversadinha, ver o que vai armar, alguma coisa diferente aí. Isso aí. Vamos ver o que o Gambi tem que falar ali agora. Vamos tentar acertar o time. Tomamos duas bobeiras ali, dois gols de bobeira. E vamos caprichar para no último passo lá finalizar e fazer o gol. É isso aí. Nosso amigo Luiz Felipe vai lá dar uma descansadinha lá. E é isso aí, Adelírio. Contigo aí, quer conversar com alguém aí? Tô procurando a galera aí, enquanto isso vê o Havaí, eu tô vendo aqui a galera torcida. Torcida tá animada aqui, tem torcedor do Havaí, tem torcedor do São Paulo. Ah, vamos lá. Aqui tem até torcedor do Rancho Queimado que ficou aqui pra prestigiar o nosso campeonato aqui, Madison. Tá só acompanhando o jogo aqui? Isso aí, mano. Viemos de longe, né? Tá bom o jogo, né, ó. Tá bom, pegado. Tem mais. Jefferson.
É isso aí, o Jefferson tá aqui, Matos, contigo aí. Beleza, Delirio. Agora encontrei aqui o goleiro Daniel da equipe do Avaí, o goleiro reserva, que está acompanhando o jogo aqui, né? Estava no banco aqui, está nervoso também pela equipe, pela conclusão agora dessa primeira etapa. E para a segunda etapa aí, Daniel, o que que tu acha que a tua equipe aí vai para cima? O que que estavam conversando vocês aí agora no banco? Tentar manter o ritmo do primeiro tempo, né? Pegando firme e vamos ver se saímos com a vitória, que é o mais importante para dar mais um passo para o nosso objetivo, que é a classificação para a semifinal. Beleza, obrigado, Daniel. Esse é o atleta Daniel, goleiro reserva da equipe do Avaí, Delírio. Eu tô aqui no meio da torcida, não sei de qual time que é, mas tem gente de todo lado aqui. Bolota, qual é o time que tá torcendo aí? O Avaí, certo? Avaí, com certeza, né? Mas o jogo não tá muito fácil não, né, ó? Não tá fácil, mas vamos honrar a camisa, né? É isso aí, tá aqui a esposa, namorada, mulher, não sei, do Daniel. E o Daniel, como é que tá? Tá jogando, né? Tô esperando o gol, ainda não saiu, mas estamos na torcida. Se ele fazer o gol, vai mandar o coraçãozinho, né? Vai. É isso aí, então estamos aqui na companhia da torcida. Avaí, São Paulo, clássico não para. E o jogo na segunda etapa vai pegar fogo aí, Matson. Isso aí, Adelino. Umas mudanças agora na equipe do Avaí. Entraram o Cleiton e o Danielzinho, que continuam no jogo, né? É, e já tem bola rolando. Isso. Enquanto a bola não para, a equipe do São Paulo vai pressionar. Eu tô tentando ir atrás da Lívia, mas ela não para, não vai falar no microfone. Mas daqui a pouco ela vai falar. E o jogo não para. Ô, Lívia, o jogo tá rolando, como é que tá o jogo? Bom. Tá bom? Tá torcendo pra alguém? São Paulo. Ela é São Paulina, ela puxou o pai, não é possível. É isso aí. Por enquanto, 3 pro Avaí, 2 pro São Paulo. E o São Paulo vai na pressão, vai pra cima do Avaí, Matson. Isso, e o Vitinho saiu pra dar uma descansada agora, né? Primeira jogada agora do Luiz Felipe, agora mais agressiva, sofreu a falta. Jogada perigosa agora pra equipe do São Paulo, Adelírio. Vamos lá, lá vai o São Paulo na bola, Iago. É ele, lá vai Iago. Vai trabalhando, tentou, jogou atrás pro Thiaguinho. Novamente ele, Iago, disparou, o chute foi à direita do goleiro Rodrigo. Essa é aquela que o goleiro fica só olhando, e se ela vai no gol, ele fica só olhando também. Ele só fica olhando e torcendo. Lá vai Igor, trabalha para Cleiton, Cleiton trabalha para Otávio. Otávio trabalha pro Daniel, Daniel vai fazer o golzinho, vai mandar o coração para a namorada. Tentou, jogou atrás novamente para Otávio, Otávio tentou a jogada, jogou direto para fora, é lateral para a equipe do São Paulo. 3-2, de um lado o Gambi, do outro tem o Murilo, que é o treinador da equipe do Avaí. O Murilo não está jogando mesmo, Matos, ou está machucado, ou ele é só treinador mesmo? Eles tinham comentado outra vez que ele tinha uma lesão no pulso ali, que uma suspeita até de uma fratura, mas eu não cheguei nem a conversar com ele. Vou dar uma perguntadinha isso para ele depois, Adelírio. É isso aí, lá vai Luiz Felipe, é o São Paulo pressionando, tentou no corredor, o Cleiton abriu o compasso e jogou para fora, é lateral para o São Paulo. Luiz Felipe tentou no meio, tirou Rodrigo. Igor despachou, jogou para fora e o goleiro Bruno Vitti vai firme. Lá vai Luiz Felipe para cima do Cleiton, tentou a jogada. Cleiton só na marcação, a bola foi direto para fora, é lateral para o Avaí. Cleiton, lançamento cumprido, procurando o Otávio no segundo pau. Era uma jogada bonita, interceptou o Iago. Lá vai o Avaí. Avaí vai tentando, vai segurando. São Paulo roubou. Iago para Luiz Felipe, vai no ataque. Tentou a jogada. É jogada, mas é falta, diz a arbitragem. Falta. Delirio, conversei com o Murilo agora, ele está com uma pequena fratura no pulso. É, então por isso que ele está no banco. Que paulada do Iago de longe. O Rodrigo não quis saber. Essa vem quente, não dá de segurar não. É verdade. É São Paulo, o Igor na proteção, o Iago. E o Igor acabou dando uma agressão ali agora, que a arbitragem deixou passar barato agora, hein? É verdade. E nós vimos daqui. A TVA não esconde nada, tá ali. E o juiz deixou barato, o bicho pega! Vinícius na equipe do Avaí agora de novo. Vinícius entrou de novo. Eu esqueci de falar, nós temos depois que escolher o craque desse jogo, né, Matson? E o Leandro, eu acabei esquecendo. O jogo tá violento pra
tipo a... Não, eu não vejo com tanta violência, Delírio. Eu vejo o pessoal tá muito mimimi, muita reclamação. Não pode tocar, que os caras estão abrindo os braços. O jogo tá pegado, mas tá um jogo leal. É, não. A única... Um pouquinho mais desleal lá foi sem bola. Mas aqui é jogo, né? Sim. É disputa. E a chuteira, Delírio? Pois é, eu me lembrei agora, Matos. Eu tô com uma chuteira aqui, número 39 de Suíço. Que é do meu filho que jogou e o pé dele cresceu muito. E eu vou fazer o sorteio da TVA depois, hein? No final de tudo. Mas nós vamos lá no meio daqui a pouco, no meio daquela galerinha lá, ó. Tem um monte de torcedor lá. Vamos ver quem estiver acompanhando a TVA e curtir e dar um alô. Nós vamos fazer uma pergunta depois. E se responder e estiver acompanhando, número 39 vai levar a chuteira, né, Leandro? Mas o pessoal de casa também pode participar, hein? É isso aí, o pessoal que estiver em casa ligadinho nos comentários, o pessoal aqui do ginásio também, vai participar todo mundo, né, Dalírio? Quem quiser participar, pode participar. Enquanto isso, o jogo vai rolando, é Avaí São Paulo na bola, Igor, chutou de longe, a bola foi à esquerda do goleiro Bruno Vitti e o Vinícius não foi na jogada, podia isso. Ter metido pro fundo do gol. Essa o Vitti deu um toquezinho nela lá. Só tirou de tapinha. Então nós vamos lá no meio da galera e vamos ver o pessoal em casa acompanhando. O craque do primeiro jogo deu empate, né, o Matos, mas foi o Yalisson, é isso? Esse ficou 3-2 pro Yalisson foi escolhido. É isso aí, então. E o pessoal acompanha, roubou a bola, Luiz Felipe foi na interceptação. A juizada deixa seguir porque não tem churumela, vamos pro jogo. Tá certo, a arbitragem, jogo é jogado, não tem que ficar parando qualquer tozinho, não. É, e o jogo segue, o jogo é pegado. É o Avaí contra o São Paulo. Bruno Vitti na jogada, lá vai Everton. Passa pelo jogador Igor. Escanteio para a equipe. Tentou a jogada e o goleiro Rodrigo fechou a porta. Isso, Vitinho de volta em quadra agora na equipe de São Paulo. Já deu aquela descansada boa, veio para o segundo tempo agora. É isso aí, chutou de longe, Bruno Vitti defendeu. Agora ele fez uma pose de goleiro. Ai, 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 soltou quase, Matson. Adelino, goleiro e arbitragem não se elogia antes de acabar o jogo, Adelino. Eu ia elogiar que ele tinha feito uma ponte, jogou para escanteio, a bola foi devagarinho, quase que ela traiu e foi pro fundo. Sobrou, na verdade, quase a bola, hein? Ô, Leandro, eu vou lá no canto, será que nosso microfone funciona até lá? Funciona, Adelino. A gente fez um teste aí antes de começar a partida. Funciona nos quatro cantos do ginásio. Que espetáculo, que espetáculo. Olha só, eu tô no meio da galera aqui do Flamengo. Olha só, nós vamos fazer o sorteio de uma chuteira número 39 do craque João Otávio, que é, o pé dele cresceu. Quem quiser ganhar tem que acompanhar a TVA e mandar o comentário. No final nós vamos sortear, hein? Chuteira de Society número 39. E o São Paulo vai tentando. Pra cima do Avaí, vai costurando e o Avaí se segura. O jogo tá pegado, mas por enquanto, Matos, 3-2, hein? Isso, 3-2 pra eficiência do Avaí na conclusão das jogadas, né? E olha só onde é que eu tô, Matos. E o Leandro, e a câmera vai me pegar aqui também, né, Leandro? Isso é que é TVA show, hein? Pega o microfone até aqui no meio da galera, que coisa linda. Dá um tchauzinho pra câmera, o pessoal tá te pegando aí de lado aí. Tchau, galera, tô aqui, Avaí, São Paulo. A galera correu, eles acharam que eu ia fazer entrevista com eles, elas correram, mas não é não. É só para avisar que vai ter daqui a pouquinho. São Paulo e Avaí, é o clássico, jogou por cima do jogador Caio. Vai tentando, vai jogando, é o São Paulo com o Luiz Felipe. A galera vai segurar, jogou para fora. Chega aqui, garoto, como é que é o teu nome? Davi. Ô Davi, avisa o pessoal todo aí, ó. Que nós temos uma chuteira número 39 do jogador João Otávio, que joga no Sub-17 do Figueirense e vai ser sorteada na TVA. Mas tem que se inscrever no canal, tem que ir lá, se inscrever, distribuir aí pro pessoal. E quem se inscrever, quase gol do Avaí! E vai ser sorteado hoje no final dos jogos, tá? Avisa o pessoal, 39 a chuteira. É isso aí, a galera que quiser participar, agorizar aqui, ó. Distribuindo aí, tem que se inscrever no canal e depois vai ter esse sorteio aí, né, Leandro? É isso aí,
Vamos bolar aqui como é que vai ser, mas vai ser uma pergunta, né, Adelírio? É, acho que nós vamos bolar uma pergunta, os pessoal se inscrever, porque vamos ver como... Primeiro a responder a pergunta corretamente vai ser o ganhador, mas fica ligadinho aí na TVA. E tem que ficar com um monte de gente ligada, se não tiver ninguém ligado, nós não vamos sortear. Avaí, Avaí, tentou, caiu, jogou pra fora, Matsu. O Avaí tá na pressão, hein? Isso, agora voltou o Gustavo de pivôzão ali, né, tem bastante habilidade, essa bola esticada pra ele. O Caio é que não conseguiu completar a jogada, que sobrou na pinta pra ele ali na frente do goleiro. É isso aí. Então, falando. Vamos distribuir, galera, aí, ó. Distribuir pra piazada aí, não se esqueça. É chuteira 39, hein? Tem que se inscrever no canal e curtir e dar um alô lá, hein? Tentou, Bruno Glitch! Quase, quase soltou. O São Paulo vai ter que pressionar, vai ter que arrumar forças pra conseguir o empate ou virar o jogo, né, Matsu? Por enquanto, 3-2. Isso, eles têm bastante tempo, né, Delírios? Manter a calma, botar a cabeça no lugar aí, que dá pra correr atrás ainda desse resultado. É, né? O São Paulo parece que tá um pouco mais cansado, né, Matsu? Isso, estão mais entregues. A equipe do Avaí, na verdade, tá fazendo um rodízio maior, né? Parece que tem mais atletas no banco ali. Eles estão tendo mais opções de troca, né? É, a arbitragem marcou falta, agora obstrução sobre o jogador. O pessoal tem que acompanhar os jogos, tem que dar um recadinho lá na TVA, tem que dar um like, tem que estar inscrito no canal e concorrer aí essa bela chuteira. Primeira é chuteira, mas mais pra frente nós vamos ter outros brindes, hein, Leandro? Vamos caprichar. Cara, então a amarela agora pro Cleiton e pro Iago. É, disputa acirrada ali, um levantou o pé demais, o outro também amarelou. Isso. A vida dos dois. É, o Cleiton tentou revidar a falta que ele sofreu. É isso aí, vamos lá. Tentou, jogada pra fora! Que jogada sensacional! O Vasco. 5-5. O Vasco tá aqui, eu tô com o Vasco. Ah, bom. É Avaí, São Paulo, eu tô com o jogador do Vasco que empatou 5-5, né, Paulinho, hoje? Se deram bem hoje, hein? Eu avisei que nós ia pra briga, né? Tinha que empatar, ganhar, não deu certo. Então é isso aí, vamos lá, ó. Eu sei que tu já tá inscrito no canal, mas hoje dá um like lá no grupo, se inscreve lá, fica lá, que nós vamos sortear uma chuteira número 39, chuteira do Suíço hoje, hein? Você tem que dar um oi lá dentro da transmissão da TVA. É só comentar, dar um oi lá dentro da TVA que vai sortear a chuteira, hein? É isso aí, 39 é o número, é uma chuteira de society. Lá vai o Avaí, vai tentando, chutou pra fora. Isso, Guilherme agora de volta na equipe do Avaí. Guilherme. O jogo já tá mais faltoso, Adelírio. 4 faltas pra equipe do Avaí, 3 pra equipe do São Paulo. E faltam 9 minutos, é muito tempo, hein? Sim, olha lá, quem não se inscreveu no canal, entra lá no YouTube agora, dá um oi lá, que tem uma chuteira número 39 pra sortear hoje no final do jogo. Quem quiser ganhar a chuteira do seu site, do João Otávio, entra lá e se inscreva. Só dá um oi hoje lá e compartilha e pau. Isso. Vai sortear hoje, hein? Tá todo mundo aí lendo. Vamos ver se vai bombar a transmissão. Ô, Adelírio, vamos fazer assim, ó. Vamos pedir pro pessoal, quem quiser participar aí, vai lá nos comentários e escreve assim, eu quero. Só escreve eu quero, daí já vai estar participando. Depois eu vou pegar nome por nome, botar no sorteador online aqui. E o mais sortudo vai levar. É isso aí, então. Vamos lá. Feito o desafio, então. Todo mundo que quiser participar e ganhar o sorteio de uma chuteira número 39, vai lá no YouTube, na TVA Anitápolis e só diz assim... Eu quero nos comentários e vai concordar. Lá vai o São Paulo, tanto é falta. E a quinta falta deles e cartão amarelo pro Caio. Bobeou, Vitinho é rápido. O Caio quis proteger a bola para sair na lateral. E o Vitinho roubou a bola e ia sair cara a cara com o Caio. Fez a falta, tomou o amarelo. E a quinta falta da equipe, hein? E é muito tempo ainda para jogar, né, Matos? 8h45, não para o relógio, mas... Para ser a quinta já e todas depois são diretas, hein? Sim, tá muito cedo para isso. A equipe do Avaí acabou se perdendo agora nessas faltas, né? É isso aí, é São Paulo na falta. Vai na cobrança, vai tentar. Jogou, tocou, foi, sobrou, gol! Gol dele! Iago, sensacional do jogada trabalhada, ele fuzilou pro fundo do gol. Agora o São Paulo tem 3, o Avaí também tem 3. Vamos continuar, vamos se inscrever lá no canal agora, tem que entrar no YouTube, na TVA, e colocar assim, eu quero participar da promoção. Vai ter uma chuteira número 39, vai ser sorteada hoje no final do jogo, hein? Tem que botar lá nos comentários, eu quero, e vai ter uma sorteada. Sortear uma chuteira do
João Otávio de Suíço. É hoje, no final. Quem quiser ganhar, quem quiser participar, tem que ir lá no YouTube. Quem tiver de celular aqui, vai lá no YouTube, se inscrevam lá no canal, assistam, coloca no comentário, eu quero. Vai ter uma chuteira, vai ser sorteada uma chuteira no final do jogo de hoje, número 39, hein? Vamos lá! Todo mundo que quiser participar, depois vai ser sorteado, hein? Vamos lá! Se inscreva no canal e vamos participar! Acho que vai bombar, Leandro! Isso, a equipe do Avaí agora pediu um tempo, Adelírio, para eles tentar dar uma acalmada agora nos ânimos. Estão bem nervosos aqui dentro de quadra, a gente está vendo aí. Estão procurando a reclamação com a arbitragem, as faltas. E que nem tu falasse, né? São 7 minutos e 18 pendurados com 5 faltas. É um complicador a mais para a equipe do Avaí, hein? É, e o jogo tá tudo igual. 3-3 no placar. Mais um jogo complicado, mais um jogo empatado. E o São Paulo tem tudo para tentar virar esse jogo, porque tem a seu favor o adversário com 5 faltas. Como tu falou, é um atrativo a mais pro time adversário, né, Madison? Isso, com certeza, né? A equipe do São Paulo agora vai tentar cavar alguma falta. A equipe do Avaí tá indo para cima da arbitragem agora, reclamando disso, falando que é um famoso cai-cai. Só que, sei lá, né, Delírio? Reclamação vem dos dois lados. Vamos ver a continuidade do jogo agora, né? É isso aí. Então não se esqueçam, quem estiver acompanhando a TVA, é só ir lá nos comentários e dizer eu quero, e vai concorrer no final do jogo aí entre Grêmio e Figueirense. Vamos sortear uma chuteira número 39 de futebol suíço. E agora isso. Foi falta do São Paulino, é a quarta também, né, Madison? É, entrou o Cleiton agora na equipe do Avaí, o Thiaguinho na equipe do São Paulo agora. É, o jogo é pegado. O jogo é faltoso, mas é um jogo pegado. É isso aí, e a torcida do São Paulo tá aqui também. O São Paulo tá empatando com o Avaí, vai tentando o Avaí, e o São Paulo na companhia. Tentou o Thiaguinho, jogou, Rodrigues palmou, quase que soltou, mas foi lançamento cumprido, direto para fora, goleiro Bruno Vitti salvou. A bola foi, tentou Everton, vai tentando, costurando, vai tentar gravar uma falta, Cleito, vai na falta também, falta. Mais uma, o jogo tá muito faltoso, tá 3-3, 5-5, esse jogo vai ser decidido numa falta direta, hein? Isso, as duas equipes agora penduradas na quinta falta agora, Delírio. A próxima falta de ambas as equipes é tiro livre, hein? É verdade, os dois times aí estão no complicador, 5 faltas de cada lado. E o jogo é meio quente, não tem jeito. Será que o São Paulo consegue a vitória? Consegue, consegue. São Paulo tem mais. Ai, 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 que perigo! A bola beijou o poste do goleiro Bruno Vitti. Que coisa, quase, quase que o Avaí faz, Madison. Isso, a bola foi desviada na barreira e beijou a trave para a sorte da equipe do São Paulo, né, Delírio? É verdade, eu estava conversando aqui com o Thiago aqui. É Thiago, né? Thiago. Thiago aqui, e ele quase que deu azar pro São Paulo, ele é torcedor de São Paulo aqui, uma falta perigosa e a bola foi beijando, agora vai São Paulo no contra-ataque, jogada pro Everton, o Thiaguinho fez um lançamento muito comprido, quase, quase que a bola foi caprichosamente, se ela bem trabalhada, mas era o gol do São Paulo. Sim, ela foi muito adiantada, muito forte, né, o Everton não tem mais aquela velocidade toda para estar correndo, né? Que o pivuzão quer a bola no pé, não quer correr atrás da bola, né? É, lá vai Everton, vai pra cima do marcador que é o Igor, bom marcador, lá vai Everton, costurou, jogou no meio, ninguém foi. A bola passou toda a extensão e lá vai o Avaí, lá vai ele, Igor, vai tentar, vai jogar pro Cleiton, o Cleiton vai chegando, chutando, defendeu o Bruno Vitti. Que é isso, galera? Expressão. Agora o Bruno Vitti, né? Foi uma jogada sem... Olha, foi terrível ali, né, Márcio? Foi na verdade, foi uma agressão, né, do Cleiton pra cima do Iago, uma bola que já estava na mão do goleiro e consequência. Consequência expulsão, é falta direta. Falta direta, né? O Cleiton foi expulso, ganhou o amarelo e foi expulso, é isso? Ele já tinha um amarelo, recebeu o segundo amarelo e foi expulso agora, né? E o Iago tá lá, sofreu a falta. É, e agora o São Paulo tem um jogador a mais durante 2 minutos, enquanto o Avaí não sofreu o gol, é isso, né, Madison?
Isso, Adelírio. Se fizer o gol agora na falta, já volta um atleta, senão fica os 2 minutos aí subsequentes, né? É, o pessoal de Rancho Queimado tá aqui presente, tá ficando aqui acompanhando. Magrão, tu viu que o bicho pega aqui, hein? Bicho pega, é verdade, isso aí. Olha a galerinha que tá acompanhando, a gurizada aí, ó. Se entrar no canal agora da TVA Nitápolis no YouTube e nos comentários, só dizer lá, eu quero, no final dos jogos aí da transmissão, vai ter o sorteio de uma chuteira de suíço número 39 do jogador João Otávio, que joga no Figueirense sub-17. É só entrar e comentar, eu quero, e vai concorrer uma chuteira de suíço, hein? É o pessoal de Rancho Queimado acompanhando aqui o jogo. Eles estavam no voleibol antes e agora estão ali acompanhando o jogo e com certeza vão se inscrever ali no canal, Matson. Isso, agora tá lá o Vitinho pronto para bater a falta. E no gol é Rodrigo. Isso. De um lado é Vitor, do outro é Rodrigo. Vamos ver quem leva melhor. Por enquanto tudo igual. É o São Paulo podendo virar o jogo. Lá vai Vitor. Isso, é a chance agora, né? É a chance, é contra Rodrigo. Rodrigo é grande no gol. Vamos ver se o Rodrigo defende ou se o Vitor leva melhor. Tomou muita distância, Vitor. É São Paulo e Avaí. Vai jogo, tentar. Jogo de muita catimba, né? Que todos eles se conhecem. Passou da catimba, um pouco de violência. Vamos ver como é que vai acabar esse jogo aqui, né, Adelírio? É, vamos lá. Lá vai Vitor. Vitor contra Rodrigo. Atirou, plantou pra fora! Ela beijou o poste superior do goleiro Rodrigo Matson. Mas continua com 3 jogadores por 2 minutos a equipe do Avaí, né? Isso, são mais 2 minutos fechados, né, para a equipe do Avaí com 1 a menos. Agora vai tentar e o São Paulo tem 1 jogador a mais. Vai tentar para cima do Avaí. Fez o lançamento para Everton, cadenciou para ele. O jogador Thiaguinho de longe, Thiaguinho não trabalhou a jogada. Precipitou agora, precipitou. Precipitou e lá vai o Avaí. O Avaí vai cadenciar, vai tentar uma jogada de mais habilidade para cavar uma falta também. Isso, Avaí, é Otávio. Orientação do técnico aqui. Lá vai Otávio, chutou, Murilo. Defendeu o goleiro Bruno. Nada de arbitragem, nada a marcar. Lá vai Everton. Vai Everton, vai para cima, vai tentando. Segurou, cadenciou Otávio. Nada a marcar, tentou, agora foi. Falta e amarelo para Thiaguinho. Agora se inverteu as posições. Isso. É aquele jogo cadenciado, de cavar falta para tumultuar o jogo agora nessa final agora, né? Porque pode ver, ele sofre a falta, cai, faz aquele griteiro de ambos os lados, mas levanta e já sai correndo. É verdade, é. Deu cãibra. O jogo tá parado, 3:24. Primeiro perdeu ali o São Paulo, depois perdeu a equipe. Agora o Avaí tem a chance de direto e no gol é Bruno Vitti. E o Avaí, tudo que queria era isso, né, Matson? Isso, é uma falta cavada aqui na defesa, uma precipitação. Começou com a precipitação do Thiaguinho batendo ela aqui do meio de campo, né? Precipitou, não trabalhou a jogada e agora o revés, né? Vamos ver quem é que vai bater a falta. O Igor tá com ela lá na Igor na tá mão. Com ela, Igor tá com ela, vai caprichar. É o Avaí e o São Paulo. O São Paulo teve a chance e não conseguiu. Agora vai o Avaí tentando de qualquer jeito. É Igor contra o goleiro Bruno Vitti, que foi improvisado lá, Matos. Eu quero ver agora. É Igor contra Bruno Vitti. Isso, vamos ver agora a experiência do Igor com a completa inexperiência do Bruninho lá debaixo do gol, né? Vamos ver, na bola vai ele, Igor, no gol Bruno Vitti. O juiz tem trabalho para tirar o pessoal dali. Esse jogo é cadenciado, esse jogo é complicado. Lá vai ele, Igor contra Bruno. Lá vai Igor. Atirou, apontou pra fora! Também pra fora aí. Ficou 4 jogadores, já deu 2 minutos? Não, na substituição. Saiu o Gustavo e voltou o Otávio. Ah, tá, eu achei que já tinha dado. Lá vai tentando. O time do São Paulo não trabalha a bola, Matson. Não, eles estão afobados, né? Naquela ansiedade de estar com 1 a mais. E querem bater pra fazer o gol e não querem trabalhar ela.
Ah, mais uma inexperiência do jogador Everton. Ele deu o bote pra cima do Igor. É isso que o Igor queria, Matson. Mal teve o contato. Não sei nem se teve o contato, né, Delírio? Mas a experiência do Igor agora valeu, né? É verdade. Nós temos o destaque aí, Matson, do jogo. Vamos esperar o jogo mais uns minutinhos aí pra definir aí quem é o... Se tem vencedor, isso, né? Voltou o quarteto da equipe do Avaí agora. É, e agora provavelmente o Igor vai jogar diferente o chute, hein? Lá vai ele, Igor contra Bruno Vitti. Antes ele isolou, agora ele vai fazer uma jogada diferente. Vamos ver, ele vai tentar. É Bruno contra Igor, lá vai Igor, atirou, apontou, defendeu o goleiro, sensacional, tirou! Contra! Sensacional, Matson! Inacreditável! O goleiro fez, o Bruno Vitti, ele é goleiro, mas não é possível! Tá se destacando, tá pegando muito, muito, e levou sorte que a bola resvalou no Thiago ainda. E quase que o Thiaguinho faz o gol contra. É verdade, que jogada, que jogo é esse? Eu nem vou pedir agora mais pro pessoal se inscrever agora. Vou dar um tempo no final desse jogo. Depois nós vamos pedir pro pessoal se inscrever e concorrer à chuteira número 39, né, Matson? Isso aí, Adelírio. Lá vai Iago, vai correr na marcação o Thiago. Lá vai Iago, vai tentar, chutou pra fora! Será que é mais um que vai ficar empate o jogo? Mas tem tudo para acontecer. Lá vai o Rodrigo, fez o lançamento direto para fora. Bola do goleiro Bruno Vitti. Tempo solicitado, Matson. Craque da partida. São Paulo agora, Delírio. Pois é, Leandro. Craque da partida. Nós estamos esperando um pouquinho aí para ver se há um vencedor. Mas eu não sei. Vamos escolher já antes de acabar, é isso? Pode ser, Delírio. Pode ser. Vamos lá. Então começa aí, Matson. Eu vou pelo destaque de quem foi improvisado lá debaixo da trave, Bruninho. Leandro. Vou com o Madison também, Bruno Vitti tá segurando demais aí, isso que não é a função dele, né? É isso aí, o Fábio tá aqui também, Fábio também vai de Bruno Vitti e eu não vou discordar. Mesmo que não foi aquele show, mas essas duas últimas defesas aí foi pra fechar e cronometrar o jogo, né, Madison? Isso, com certeza, né, Delírio? Ele com a vontade, com a garra lá de baixo, mesmo sem ser goleiro, está se destacando. Ainda temos aí 1 minuto e 10, as duas equipes ainda no tiro livre direto, né? Qualquer falta pode ser resolvida essa partida. Vamos é lá, verdade, Danilo. Lá vai ele, Everton tentou, lançamento, boa jogada, tentou, errou, e o Otávio já queria mais uma cavada. Sim, o Otávio não tá querendo jogar, tá querendo cavar a falta. Ah, vai tentar o Avaí, vai tentar pra cima, tentou na marcação. Iago, o jogo é quente, tudo igual, 3x3, é os segundos finais, lá vai ele, Gustavo, vai tentar, vai fazer a jogada, vai esperar, jogou pro Igor, Igor vai tentar fazer alguma coisa diferente, segura, Everton na marcação, lá vai Igor, 30 segundos, Igor consegue costurar, vai costurar pra cima do Everton, segurou. É, o trabalhou. Igor tá esperando o contato pra tentar cavar uma falta. É, lá vai o Otávio, tá no perigo, chutou sobre o gol. Não houve desvio, houve lançamento, lá vai Everton, vai tentando, segurou, chutou na marcação do jogador Igor, 13 segundos. O jogo de salão não para, o jogo é quente. Lá vai Iago pra sentar, chutou em cima da marcação. Lá vai ele, Bruno, lançamento do Bruno, direto, falta pouco. Lá vai ele, tentou, tirou, acabou. Fim de papo, jogo. Fim de jogo, empatou. Jogo pegado, jogo que disputado. Que jogo. E até o último segundo agora brigando por uma falta pra tentar fazer o resultado e ficou no empate aí, né? Ô, Matson, pega aí alguém do Avaí aí pra conversar e eu vou pegar o São Paulo. A equipe do São Paulo. Nós vamos conversar com o goleiro improvisado aqui. Vamos esperar um pouquinho aí, Bruno. Isso, Adelino, eu tô aqui com o Rodrigo, goleiro da equipe do Avaí, um dos destaques agora, pegou muito aqui de baixo. A equipe levou sorte, levou azar, ficou no empate em um jogo imprevisível, né, Rodrigo? As duas equipes penduradas desde cedo nas faltas. A princípio, vocês teriam mais equipe para ganhar, a equipe do São Paulo começou desfalcada, mas foi um bom jogo. Pois é, foi um bom jogo, tivemos chance, como eles também tiveram. Tivemos dois tiros livres, erramos dois, eles erraram também. Todos eles tiveram chance e um jogo muito faltoso. Estourou o tiro livre muito cedo, dos dois times.
E é isso, tá bom? É, a gente queria a vitória, mas o time deles também joga bem, joga certinho, joga junto e tudo jogador qualificado e é isso aí. Bora pra próxima e não podemos desistir. Alô, Rodrigo, muito obrigado, uma boa noite aí, vai lá dar uma descansadinha, tomar uma água. É isso aí, Adelírio, é contigo agora, Adelírio. É isso aí, nós vamos pegar então ele, o Brunovic, que foi agora improvisado, né, Bruno, no gol, mas eu acho que tu já jogava no gol, porque no final ali tu salvou a equipe do São Paulo, Bruno. É, a gente veio meio improvisado, mas a gente dá o máximo pra sair com a vitória, mas é um jogo difícil contra eles, né. Agora o próximo jogo vão tentar vir com tudo para buscar os três pontos, senão nós vamos se complicar na tabela aí e nós queremos o resultado agora. É isso aí, Bruno, e a gente, como estava vendo o jogo todo aí, nós vimos que você foi improvisado, mas acabasse salvando inúmeras oportunidades do São Paulo, e a gente escolheu como craque do jogo o oferecimento aí da TVA, Bruno Vitt Júnior. Valeu, obrigado, a gente dá o máximo para conseguir a vitória, né, mas... É isso aí, bora pra próxima. Valeu, então, esse é o Bruno, jogador da equipe do São Paulo. E nós vamos ver o Figueirense venha toda. Desfalcado hoje, o que que deu? O jogador Toco tá machucado, Toco? O que aconteceu, Toco? O Figueira tá aí, mas tu tá fora por quê? Olha, durante a semana aí, numa brincadeira, escorreguei e me machuquei jogando bola. Então, agora deixar... O time é bom aí, tem vários rapazes aí que... são capacitados para trazer a vitória para o Figueira hoje. Com certeza, então, o Toco está de fora, mas o Figueirense está aí com todas as feras aí da equipe do Figueirense. Tem o Guilherme, tem o pessoal do Grêmio. O Grêmio precisa fazer algo diferente. Vamos conversar, então, aí, vamos ver as feras do Grêmio. O Grêmio está com as feras todas aí. Tem o Giovani. Vamos pegar aqui o Giovani, ô Giovani. Giovani, chega aqui, vem cá um pouquinho aqui. Vem cá, Giovani, tá com vergonha do quê, Giovani? Vem aqui, rapaz. Então vamos pegar um advogado aqui que fala melhor, Giovani, pelo amor de Deus. Vamos lá, então, o Igor. Ô, Igor, tu viu que os jogos aí não tem favoritos. Que perderam na primeira rodada agora, foram lá e conseguiram empates surpreendentes. Agora, o Figueira deu a goleada no Flamengo. Agora o Grêmio tem que fazer algo diferente, hein, Igor? É isso aí que a gente busca essa noite, surpreender eles. Tentar se encaixar, que o nosso time ainda tá buscando... melhor formação para surpreender eles hoje. É isso aí, boa sorte então pro Igor, jogador do Grêmio, que os dois primeiros jogos foram sensacionais. Agora vamos ver o que apronta o Grêmio para cima do Figueirense, né? Agora o meu comentarista é o Diogo, é isso? É, o Diogo tá aí. Vamos conversar aqui com quem? Vamos pegar a galera aqui, vamos pegar o Ramon, vem cá, Ramon. Ramon da equipe do Figueirense, o Figueirense veio com uma performance sensacional no primeiro jogo, né, Ramon? Ganhou 10-5 do Flamengo, que hoje surpreendeu e empatou. Do outro lado, o Grêmio. Tu viu que os dois que perderam na primeira conseguiram empates sensacionais. E hoje, será que o Grêmio vem pra cima também? Claro que vem pra cima e nós vamos ficar mais retrancados, esperar no erro deles pra nós conseguir abrir o placar e sair com a vitória. E se vocês vencerem, vão ser os únicos com 6 pontos na tabela, hein, Ramon? Isso aí que nós andamos conversando e vamos pra cima deles. É isso aí, então, Ramon, jogador da equipe do Figueirense, que tem a chance de marcar 6 pontos aí no placar, mas tem que passar pelo Grêmio. E o Grêmio não vai dar moleza. O Grêmio vai marcar e vai tentar surpreender a equipe do Figueirense. Vamos ver se a galera, quem vai torcer pro Figueirense, quem vai torcer pro Grêmio. Eu acho que tem mais torcedor do Figueirense hoje aqui agora. E o pessoal tá lá em cima do São Paulo. Vou lá em cima para o pessoal se inscrever lá para ganhar a chuteira, Leandro. Vou ver aqui o pessoal que tá cá em cima. Lá com a galerinha que quer se inscrever. Olha só, quem tiver com o celular aí, entra no celular, na TVA, na transmissão. Diz assim lá no comentário, eu quero, que vai comprar uma chuteira número 39 de futebol suíço no final desse jogo, lá do João Otávio, que joga no Figueirense Sub-17, hein? Uma chuteira de Society, 39, só lá, eu quero, vai ser sorteado no final do jogo, vamos lá! Hã? Quer falar? O que quer falar? Eu não quero falar nada. Quer jogar em qual time? Eu quero jogar no Barcelona. Eu acho que você já passou o tempo, hein? Tinha que ser de novo. Mas vamos lá, faz o seguinte, se quiser
jogar, primeiro tem que ter uma chuteira. Então entra lá no celular, entra no YouTube, na TVA, transmissão ali, bota lá no comentário, eu quero, que vai ter sorteio de uma chuteira número 39 no final desse jogo, hein? Vamos lá, entra lá. Não, 39, daí ele vende e ganha pra comprar outra. É isso aí, vamos lá. TVA Show vai sortear uma chuteira 39 no final deste jogo de futebol, Leandro. Aí o pessoal vai, tem que ter muito eu quero, hein? Vamos ver. Adelírio. Oi. O Grêmio vai em quadra com o José Armando no gol, o João Pedro Meyer, o Juliano, o Igor David e o José Paulo. E o Figueirense vai o seguinte, vai com o Murilo, vai com o Miguel no gol, o Murilo Pessoa, o Ramon e o Charles e o Guilherme. Bola rolando. É isso aí, bola rolando, e tu me ajuda nos comentários. E o pessoal tá aí, o Grêmio vai tentar. É muito João no time do Grêmio e José, eu não posso errar o nome do goleiro, o José Armando, hein? Porque ele já deu uma crítica construtiva lá no nosso canal. Mas isso é fácil, é só chamar de José. É, vamos chamar de José. Lá vai Igor, chutou em cima da marcação do Ramon. É Grêmio e Figueirense. O Grêmio vai tentando, chutou de longe, é gol. Gol! Igor! Igor David fuzilou o goleiro Miguel. Agora... o Grêmio tem um, o Figueirense tem zero, Diogo. Pois é, ele deu uma testada ali para ver como é que tava o goleiro, se ele tava aquecido ou não. O goleiro tava meio frio e ele soltou a paulada, o Grêmio na frente. É isso aí, mas o Figueirense vai para cima. Lá vai João Pedro, dominando, tentando, na marcação, Guilherme Maia, roubou. O Figueirense é rápido, tentou, chutou para fora, Charles. Foi à direita do goleiro José. E o pessoal vai se inscrever aí, Leandro. Se o pessoal tá aí, eu quero ali um monte de comentário. Pelo que eu vi, o pessoal tá com vontade de ganhar essa chuteira, hein? Tem bastante, né, Leandro? Depois, no final, nós vamos sortear, vamos ver quem é que vai levar essa chuteira pra casa. Mas o pessoal que estiver nos acompanhando em casa também, pode ir lá no canal, se inscreva. E assim, ó, o pessoal que botou eu quero, tem que se inscrever no canal, né, Leandro? Pra ajudar a TVA a progredir, a ter muitos inscritos. É isso aí, deixa o like no canal e no vídeo também, né? É isso aí, vamos lá, é uma chuteira número 39, Futebol Society, o pessoal joga aí muito Futebol Society lá no Rio do Meio, no Rio do Sul, na Varginha, no Rio dos Pinheiros, então se inscrevam no canal e concorram. Enquanto isso, o Grêmio e Figueirense, lá vai Murilinho, chutou, tirou uma bomba e a bola bateu na zaga. Agora o jogador tentando, o José Paulo. Esse aí nós vamos chamar de Paulo, então, Diogo? Eu acho que Juquinha, fica mais fácil. Juquinha, Juquinha. Juquinha. Isso aí. Vamos, mais fácil. Mais fácil, então vamos chamar o José Armando de José. Tem o Juquinha e tem o João Pedro. Aí fica fácil. Aí tem mais o Igor e tem mais o jogador Juliano. Essa é a equipe do Grêmio, a equipe do Figueirense. Tem Miguel, tem Charles, tem Murilinho, tem o Guilherme Mai e tem o Ramon. O jogo tá quente, 1 a 0 pro Grêmio. Lá vai José, fez a jogada para Igor. Igor vai tentando costurar a jogada, jogou no meio, intercepta, gol! Gol! Ramon! E temos uma coincidência, ô Diogo. O primeiro gol foi do Igor, que nós entrevistamos no começo do jogo do Grêmio. E o gol do Figueirense foi do Ramon, que nós também entrevistamos no começo do jogo. Ô Adelino, uma bobeada do Grêmio, né? Uma bobeada ali na defesa, a bola sobrou e ele botou pro fundo da rede. É verdade. Pro fundo da rede, tudo igual agora. Grêmio 1, Figueirense também tem 1. Será que é mais um jogo daqueles encardido que vai pro duelo aí difícil? Os dois primeiros nós tivemos empate, hein, Diogo? É, foi dois jogão, o Flamengo e Vasco, o São Paulo e o Avaí. É verdade, dois jogão, dois empates, e agora tem mais um clássico, Grêmio Futebol Porto Alegrense e o Figueirense Futebol Clube. Lá vai Juliano, vai tentando três, tentou passar, tomou meio, chaleirinha do Charles, lá vai ele, tentou, parou, segurou na marcação.
tentou, lá vai ele, Juliano. Ah, insistiu Juliano e conseguiu tirar e desviou no Charles ainda. Lá vai Juliano, para João Pedro, tentou, a bola foi pro goleiro Miguel. Ó, Adelírio, mas no outro jogo, aquele monte de tiro livre direto, contigo. Lá vai Charles, tentou, habilidoso, marcou, segurou, jogou atrás pro Murilinho. Murilinho para Ramon, cadencia mais a equipe do Figueirense. Tentou a passada pro Guilherme, mas jogou direto para fora. É bola pro goleiro José. Voltando a falar do jogo anterior entre Flamengo, entre Avaí e São Paulo, aquele tiro livre direto, eu acho que se tivesse uma experiência tua, eu acho que tu ia concluir, não ia? É, o segundo chute do Igor foi muito bom. O goleiro que fez duas sensacionais defesas. Mas a bola, para tiro livre ali, a bola tem que ser mais rasteira. É mais difícil o goleiro pegar. Ou tirar no contrapé do goleiro lá no ângulo, né, Diogo? Tanto o chute do jogador do São Paulo também foi bem. O Vitor jogou lá na forquilha, só que ela bateu na trave e foi para fora, né, Diogo? Lá vai Charles, chutou em cima da marcação do Juliano. O Figueirense agora está tentando dominar as ações, está tentando igualar, igualou o placar e agora está tentando a virada. Por enquanto, tudo igual, 1-1, 14-25. É um jogão, é Figueira e Grêmio. E já tivemos dois jogos, é a segunda rodada do campeonato Interclubes de Futsal 2024. Vai tentando, lá vai Juliano, vai pra cima, vai chutar, chutou de longe, sobre o gol da equipe do Figueira do Miguel. Um abraço então a todos os nossos patrocinadores, não esquecendo aí da Prefeitura Municipal de Anitápolis, Terraplanagem Anitápolis. Vai carregando, costurando, Elson Automóveis e parceria Seminove Multimarcas, Madebarra, lá na Estrada Geral, povoamento do Crimério e da Dez, um grande abraço. Postos Toniá, com matriz em Anitápolis, filiais em Alfredo e Lages. Agora o Ramon meteu um petardo enquanto eu falava dos nossos patrocinadores. A bola foi perigosa, lá vai Igor, tabelou para João Pedro, devolveu para Igor, chutou, desviou, Ramon salvou, Diogo. Sim, mas essa bola era pro Juliano, ele tava na cara do gol pedindo, babando, e ele tentou um chute. É, lá vai ele de novo, Igor, Grêmio, João Pedro, Igor no meio, tentou defender o Miguel. Miguel vai trabalhando um bocado, a bola foi no meio, gol! Gol do Grêmio! É o segundo dele, é do Igor, martelou, chutou uma, duas e na terceira foi direto pro fundo do gol, Diogo. É, o Igor David tá confiante e tá arriscando, tá botando o Grêmio na frente de novo. É, e ele já fez dois. Hoje nós não tivemos ninguém nos outros jogos com os três gols, né, Leandro? Não teve música hoje, né? Por enquanto ainda não, Adolino. É, a chance é agora. A chance de pedir música aqui na TVA é agora, nesse jogo. E o Figueirense vai tentando, vai costurando, vai fazendo a jogada. Agora é o Teco que entrou no jogo para Charles. Vai tentando, costurou o jogo no meio da marcação. E a arbitragem deu falta. Bateu na mão, a arbitragem deu falta contra o Grêmio. E o jogo, tudo pode acontecer. É um jogo disputado, 2-1 para o Grêmio. Sim, 11:50 para o término da primeira etapa. O Grêmio está na frente. Se o Grêmio segurar, é mais um que vai surpreender na noite de hoje. Agora falta perigosa na bola, Charles. Charles na jogada. A equipe do Grêmio se posiciona todo dentro da pequena área. Lá vai Charles, jogou pro Murilinho sobre o gol. Murilinho isolou, jogou longe do gol. A bola foi pro José, que trabalha para João Pedro. João Pedro joga pro Igor. Igor vai tentando, tem perna grande. Vai lá, lá vai Igor de novo. Se ele fazer o terceiro, é gol. Gol! É o terceiro dele, Diogo. Ele vai pedir música na TVA Show, Diogo. Rapaz, o homem veio inspirado e tá levando a vitória do Grêmio. Por enquanto,
O Igor é o cara do jogo pro Grêmio. Eu acho que eu dei um gás ali no começo do jogo, ali na entrevista. Eu disse pra ele que o time do Grêmio precisava fazer alguma coisa diferente, e eles estão fazendo. E ele tá sendo o craque do jogo. 3 gols, pede música e vai pra cima. Mas pede música no Fantástico também, não? É só na TVA? Não, é só na TVA Show. Lá vai João Pedro, fez o lançamento. Pra cima, Miguel defendeu e vai trabalhar. Lá vai com o Teco. O Figueirense tem a história que no outro jogo contra o Flamengo ele também saiu perdendo com 3 gols de diferença e reagiu. Olha só que bola perigosa. E ele reagiu e acabou vencendo por 10 a 5, Diogo. Sim, sim. E o... naquele dia o Charles estava inspirado, o Charles ainda não se encontrou no jogo, mas o Grêmio está muito esperado, inspirado. Ela vai, ele tentou, mais um, será? Não, salvou Miguel! Seria o quarto gol do Igor. Uma jogada sensacional agora do Juliano. Que jogada! O Grêmio veio a todo vapor na noite de hoje. Tá surpreendendo, a galera tá na torcida. A gurizada aqui embaixo eu acho que é Grêmio. Tá torcendo demais, tentou José Paulo. Quase, quase que o Juquinha faz o quarto. O time do Grêmio tá infernal hoje. Pedido de tempo do time do Grêmio. Do Grêmio ou do Figueirense? Do Figueirense, que a bola é do Figueirense, né? Figueirense. Porque a bola é deles e a galerinha aqui tá torcendo pro Grêmio. Eu quero ver... se a torcida aqui... Ô, galerinha! Vocês estão torcendo pra quem? Grêmio! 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 A galera tá toda com o Grêmio aqui embaixo, meu Diogo! É, a galera aí tá inspirada, né? O Grêmio, Grêmio, Grêmio. E olha, tá jogando muito o Grêmio mesmo. Tu é Figueira... Oi, tu vai correr? Tu é Figueira ou tu é Grêmio? Figueira ou Grêmio? Ele tá envergonhado, não puxou o pai. Tá envergonhado. Ele não é nem Grêmio, nem Figueira. E o Grêmio, a galerinha tá no todo vapor. Grêmio 3, Figueirense 1. Por enquanto o Grêmio vai levando a melhor nesta noite. Vai o Figueirense tentando, trabalhou. Jogada do... agora vai. O Charles hoje não tá com o pé calibrado. O Charles no primeiro jogo contra o Flamengo ele destruiu. Hoje ele não está conseguindo evoluir. Enquanto isso o Grêmio evolui. Falta em cima do jogador João Pedro, cometida aí pelo Teco. 8:50 para terminar. Por enquanto o Grêmio 3, Figueirense 1. Vai na jogada, vai ele, o Juquinha. Vai fazer a jogada, atirou, apontou uma paulada, a bola sobrou, voltou com a perna esquerda, jogou à esquerda do goleiro Miguel também. Miguel fez o lançamento procurando o Murilinho, na jogada, tentou, roubou, lá vai Juliano, chutou, defendeu, Miguel sobrou de novo, Miguel! É monstro, Miguel! Paredeu o goleiro agora do Figueira, Diogo! É, pois é, o Figueirense tá vindo pra cima, tá vindo a toda e tá um jogão, a torcida tá enlouquecida do Grêmio. É, lá vai Juliano, acelerou e a bola foi pra ele, pro Figueirense, Murilinho. O Miguel agora fez 2 defesas sensacionais, mas o Juliano, se ele toca do lado, o Diogo tinha o seu companheiro para fazer o gol, que seria o quarto. Isso, daí o Igor ia fazer o quarto. É verdade. Lá vai Charles para cima do João Pedro, na marcação João Pedro. Charles tentou, costurou. Ah, o Charles não veio bem hoje. Não veio, e a marcação do Grêmio tá muito forte para cima dele também, né, o Diogo? Sim, sim. Uma gurizada de um lado, gurizada do outro. O jogo fica bom, né, Adelira? É, o jogo tá quente. 7. E o tempo também tá colaborando, não tá passando o tempo aí, ó, 7:20 ainda, tem muito jogo pela frente. Lá vai Figueira, lá vai Ramon, pra ele, tentou Teco de primeira, bola foi pro goleiro José Armando. Trabalha com ele, Juliano jogou pra José Paulo, o Juquinha. Lá vai Juquinha, vai, tentou, jogou no meio pra Igor, e o Igor tá jogando lá de pivôzão agora, e o Charles vem na marcação, porque eles... não posso brincar com o Igor hoje, hein?
Tá todo mundo. Agora tentou fazer o Juquinho, uma jogada de efeito. A bola foi direto para escanteio. É bola pro Figueirense. Lá vai Murilinho. Jogou pro Charles. Charles com passo. Abriu o compasso na marcação. Entrou o Israel agora na equipe do Grêmio. Isso, Israel. É isso aí. A bola é do Figueira. É escanteio pro Figueira. Foi na bola Teco. Lá vai Teco, fez o jogada, jogou em cima pro Ramon, a bola foi desviada novamente, a escanteio que vai na cobrança Teco. 3-1 pro Grêmio, o Grêmio tá infernal na noite de hoje, o Figueirense tem que reagir, mas tem muito tempo. Lá vai Charles, costurando, jogou pra Ramon, devolveu, na bola passou, lá vai Murilinho, jogou direto, a bola passou, tirou! José Armando, jogou pra fora, é lateral pra equipe do Figueira, na bola Ramon. Lá vai Ramon, jogou para ele, para Charles. Vai tentar jogar para cima da marcação do Juliano, em cima da marcação. A bola sobrou, tentou o Teco de qualquer jeito, a bola foi nas mãos do goleiro José Armando. Lá vai Israel, na marcação, trombou, sobrou para Murilinho. Lá vai ele, tentou, costurou, jogou para Ramon. É os irmãos jogando pelo Figueirense. Lá vai ele, Ramon, vai jogar, jogou pro Teco na marcação. Israel, lá vai Ramon, para Charles, Charles jogou para Gui, lá vai Gui, chutou de longe, defendeu José Armando, o Gui mais chegou e chutou forte José Armando com o pé direito, salvou o que seria o segundo do Figueira. Lá vai novamente Murilinho em cima da marcação do Israel. O Figueira agora tá dando gás, vai tentando para Murilinho, jogou no meio, errou. Lá vai João Pedro, tentou a jogada, falta de arbitragem. O Figueira tá tentando aí, Diogo, mas o Grêmio tá conseguindo suportar a pressão. Sim, sim, tá o jogo, o Figueirense vai para cima e o Grêmio aguenta bem. Agora o Grêmio pediu tempo também para dar uma recuperada e o Charles conversa. O pessoal tá, o Charles ainda não se encontrou no jogo, errando bastante passe. Isso que ele foi o destaque da semana passada. É, 4:48 para o término da primeira etapa. Por enquanto o Grêmio tem 3, o Figueirense tem 1. E o jogo é quente, o jogo é eletrizante. Se o Figueira vencer, é o único que pode chegar a 6 pontos. Mas o Grêmio não quer deixar barato. O Grêmio veio com tudo, veio com o sangue na veia, veio com a força do tricolor gaúcho. É o Grêmio Futebol Porto Alegrense que vem na frente, vai segurando, tem a falta a seu favor. E a galera, a torcida foi toda, veio toda a galerinha agitada ali, tudo Grêmio hoje. Figueira hoje tem poucos torcedores, tem uma bandeira lá isolada, mas a galera tá... Entrou o Davi no jogo também. O Davi então veio pro jogo, o Davi é do Figueira, vai tentando, Juliano desviou no Charles, é lateral pro Grêmio. Lá vai Israel, trabalha com Juquinha, Juquinha pra José Armando! Meu filho! O José Armando pedalou a bola agora, quase que ele ganhou o Mustela. Ele errou completamente a bola, ele não dominou e ela quase furou. E se ela vai pro gol é um perigo. Lá vai Charles, jogou no meio, jogou para Murilinho, lá vai Murilinho de longe, Murilinho chutou, a bola desviou na zaga e é escanteio pro Figueirense. Agora o Figueirense pressiona, o Grêmio tem 3, o Figueirense tem 1, 4 minutos para acabar, o Figueirense tenta descontar. E a TVA tá show! Se inscrevam lá no canal, comente, dê o seu comentário, coloque lá, eu quero que vai concorrer a chuteira. E lá vai o Grêmio no contra-ataque, vai tentando, falta, notou a arbitragem em cima do jogador Juquinha. O Davi veio com muita força, né, Diogo? Sim, o Davi veio com força, mas o pessoal do Figueirense reclamou ali agora que ele está se jogando, não é piscina, então para de se jogar. O pessoal do Figueira está reclamando aí contra o nosso jogador aí, o Juquinha, que caiu. Lá vai Israel, vai, tentou, girou em cima da marcação.
Lá vai Juliano, segurou, cadenciou, jogou para Juquinha, Israel, trabalha o Grêmio. Lá vai Juliano, tentou, pedalou rápido, Juliano passou! Nada de arbitragem, é do goleiro Miguel. Eu tava esperando o Diogo para ver se tinha alguma conclusão diferente, mas nada a marcar de arbitragem. O Juliano foi para a piscina também. Lá vai o Grêmio, chutou! João Pedro chutou, carimbou e o goleiro Miguel fez outra defesa. O Grêmio, quando vai, ele vai com uma velocidade, com um perigo imenso para os jogadores do Figueirense. Vai tentando, lá vai Juquim, em cima da marcação, a bola vai sobrando para o Guimai, que errou o compasso e foi direto para fora. É lateral para a equipe do Grêmio. 2 e 17, vai tentando o Grêmio, lá vai Israel, tirou, jogou direto para fora. É lateral para o Figueira. Lá vai Murilinho, para Charles. Charles cadencia, joga para Murilinho. Murilinho errou também o toque. O Figueirense hoje está irreconhecível, Diogo. Pois é, o Figueirense hoje não está se encontrando no jogo. E tá... errou, agora vai, Erigui, tentou, e a bola foi muito comprida também, era contra-ataque do Figueira, e eles erraram, 1:47, vai tentar, lá vai Davi, jogou atrás, jogou para Charles, Charles devolveu para Davi, vai tabelando a equipe do Figueira, a bola foi cruzada pro Guimai, no meio, Juliano interceptou, é lateral para a equipe do Figueira, lá vai Guimai. Vai tentar, jogou para Charles. Charles vai tentar a marcação, jogou no meio. O Murilinho tentou a jogada, desviou. E a bola foi para lateral para equipe do Figueira. É 1:12, é a primeira etapa. Vai tentando o Figueirense descontar. Lá vai Charles para cima da marcação. Lá vai pro Guimai. Esperou, defendeu José Armando. Defendeu. E a bola quase sobrou pro Figueira. Lá vai Charles, vai para cima. Ele tentou, Murilinho, Juliano na marcação. Tentou Juquinha. É forte Juquinha também. Vai tentando e a bola escorregou. É lateral pro Figueira com ele, Murilinho. Quase fim do jogo, mas o jogo esquentou, pegou fogo, o Figueirense vai tentando, lá vai Charles, jogou pro... é gol! Gol! Jogadaça da equipe do Figueira agora, Diogo! É, deu uma desatenção de novo na equipe do Grêmio, e o Murilinho foi lá e colocou pra dentro, tá encostando o Figueirense. É, o Figueirense não se abala, o Figueirense vai para cima, 3-2 pro Grêmio, uma jogada trabalhada da equipe do Figueira e foi pro fundo do gol. Agora o Figueira tem 3, o Grêmio tem 2, vai tenta, fim do primeiro tempo, 3 pro Grêmio, 2 pro Figueira, Diogo. Vamos tentar pegar aqui alguém aqui, o Fábio tá chegando ali. Só vamos esperar o Fábio um instantinho, que ele tá vindo aí para conversar com nós, João. É, o João Pedro é o jogador aí do Grêmio que vai falar aí para TVA. Ô, João Pedro, vocês abriram bem o placar, né? O Igor veio inspirado. Agora, no finalzinho, faltou um detalhe. Tem que dar uma concentrada agora para sair com os 3 pontos. É, boa noite. É, nosso time começou bem. Muito diferente do jogo passado. A gente começou 200 por hora. É, tirando em cima, atacando a hora que dava, tirando a hora que dava. É uma bobeira agora, tomamos o segundo gol, eu e o Juliano, a gente acabou se confundindo ali, eu fui tirar o marcador dele junto, acabamos tropeçando, né, que sobrou dentro da área, mas nós estamos com uma boa vantagem ainda, 3-2, o jogo está bom para nós, estamos conseguindo chegar bastante, e eu acredito que vamos dar uma conversada boa aí, para no segundo tempo a gente voltar com o mesmo pique e sair com os 3 pontos. É isso aí, bom segundo tempo para ti, vamos tentar pegar alguém ali do Figueirense agora para dar uma conversada, para ver qual que é os últimos ajustes que dá para ajustar ali para tentar essa vitória aí. Vamos conversar com o Davi aqui, que já está aqui mais próximo. Ô Davi, o Figueirense saiu ali na frente, mas agora no finalzinho está quase encostando. Dá para sair com essa vitória aí, os 3 pontos, ou está mais difícil? Boa noite a todos. É, vamos em busca do resultado. A gente começou bastante perdido na marcação. Agora conseguimos acertar um pouco, só arrumar os detalhes agora e sair com a vitória. Mas vamos pra cima.
É isso aí. Lembrando também, ô Adelírio, que o Figueirense precisa, né? Precisa da vitória, porque daí ele ainda consegue fazer as duas equipes, na real, precisa da vitória, né? É isso aí, o Grêmio tá vencendo o jogo, mas nada tá definido. O jogo é sensacional e daqui a pouco tem todo o segundo tempo. Leandro, como é que tá o pessoal aí na internet, no YouTube lá? Tá pedindo eu quero a chuteira aí, Leandro? Rapaz, congestionou aqui os comentários, Adelido. Tá bombando aqui, já temos mais de 25 participantes aí que mandaram eu quero, e daqui a pouquinho aí no final do jogo a gente vai fazer o sorteio, né, Adelírio? É isso aí! É isso aí o sorteio! É isso aí, daqui a pouquinho no final do jogo a gente vai fazer o sorteio desta chuteira 39, que pode ser que caiba nos pés dos atletas, que é só entrar lá e dizer eu quero, hein? É na TVA! Vai ser bonito! É a chuteira de Suiz que vai sortear. Daqui a pouquinho, quem estiver acompanhando aí a TVA vai concorrer. E pelo jeito tem muitos aí comentários, né, Diogo? E o Grêmio tá na frente aqui, Diogo. Tudo pode acontecer nessa segunda etapa, hein? Sim, eu não, uma coisa que eu não entendi foi a substituição do Igor David, né? Que ele era o homem do Grêmio e de repente eles foram lá e substituíram. Mas o técnico que sabe, certo? Deu uma cansada para ver o que vai acontecer agora na segunda etapa. Tomara que seja tão bom quanto foi o primeiro tempo, né, Adelírio? Com certeza, ele fez 3 gols, vai pedir na TV a show aí a música e foi para descansar um pouquinho. Ele só foi descansar um pouquinho, mas já ele deve estar de volta, porque o Grêmio vai precisar muito da marcação e do contra-ataque aí, né, Diogo? A fera tá voltando, o Igor tá voltando e também tem outra substituição. O Carlos também entrou agora na equipe do Grêmio. É isso aí, bola em jogo para a segunda etapa. É Grêmio Figueirense, 3-2 pro Grêmio. Comecinho de jogo, lá vai Carlos tentando a jogada. Segurou, marcou, lá vai João Pedro. Voltou então Igor e agora Carlos, o time do Grêmio. Igor tentou passar pelo jogador Guigmay, lá vai Igor. Guigmay defendeu o goleiro. José Armando fechou a porta. Que jogo sensacional. E a nossa enquete tá bombando aí, que beleza! E não esquecendo dos nossos patrocinadores. Um abraço a todos os nossos patrocinadores. Chutou! O Gaúcho virou, chutou e quase surpreendeu o goleiro Miguel, Diogo! Sim, sim, numa giradinha rápida ele deu uma bicuda e o goleiro Miguel ficou só observando. Lá vai Murilo, tentou! A bola passou direto, desviou. É escanteio pro Figueira. O Figueira vai tentando, o Grêmio vai se segurando e vai marcando. Lá vai Charles na jogada, jogou no meio, o Gui vai devolver, chutou pra fora! Eu não acredito nessa bola! A bola foi trabalhada, a feição, e o Charles jogou pra fora. Eu só acredito porque eu estou narrando. Que jogada! Agora o Murilinho tentou a jogada, reclamou do Gaúcho que vem mais forte, levou um braço na orelha, mas segue o jogo. Lá vai José Armando, fez o lançamento, procurou o Gaúcho, agora a bola passou. Foi direto pro goleiro Miguel. Esses jogos dessa noite tá surpreendendo. Lá vai Igor, vai tentando com o pé, ganhou o Murilinho, vai tocando, jogou para Charles. Lá vai Charles, jogou no meio da marcação do Juquinha. Lá vai o Gaúcho, tentou, jogou para Igor David, na marcação Guimai. Para lateral, bola do Grêmio, bola com Igor. Jogou para João Pedro, bem no cantinho, tabelou para Juquinha, jogou no meio da marcação, em cima do Charles. É lateral para a equipe do Grêmio. O Grêmio segura, o Grêmio vai tentando, no meio para o jogador, na marcação Davi, sobre o Carlos. A bola sobrou o Murilinho, bateu, a bola desviou, lá vai Charles, chutou, defendeu! José Armando! Agora Diogo, José Armando já tá salvou em 3 oportunidades o Grêmio. É, José Armando é o nome do paredão da equipe do Grêmio também. É verdade, agora houve a falta do jogador Gaúcho sobre o Charles. E o jogo tá quente, o jogo tá 3-2. O Grêmio veio com o espírito do tricolor Gaúcho, não alivia, e o Figueirense vai pra cima, Diogo. É, essa falta ele matou ali só pra não ficar mais perigoso, que o Charles estava de frente pro gol, ele veio e fez a falta mesmo só pra matar a jogada. É verdade,
E não se esqueçam que no final aí nós temos o craque desta partida. E antes de encerrarmos, nós vamos fazer o sorteio aí, então, da chuteira de número 39 do jogador João Otávio, que joga no sub-17 do Figueirense, para o nosso ouvinte que estiver lá inscrito no canal e que colocar lá "eu quero". E o jogo tá forte, tá pegado. É Grêmio Figueirense, lá vai Charles pra cima do Igor David, pedalou, a bola sobrou pro Davi, o Carlos caiu, mas Juquinha chegou despachando a bola e foi, lá vai ele no Igor da marcação. O jogo é quente, o jogo não alivia, o jogo é no jogo, o jogo é jogado, e Lambari é pescado, Diogo. Lá vai ele, tentou Charles, costurou, chegou Juquinha. Juquinha chegou, Charles dividiu e ele foi para cima. A jogada foi quente. O Juquinha foi para cima do Charles. O Charles sofreu a falta e levou amarelo os dois. O Juca e o Charles. O jogo tá quente, Diogo. O jogo é quente, é Grêmio e Figueirense. 3-2 para o Grêmio. Esse jogo vai esquentar, Diogo. Sim, sim, esse jogo vai pegar fogo. É reclama daqui, reclama daqui, reclama dali. Agora o jogo pegou fogo, deu uma enroscada ali, já estava se enroscando antes, né? Ali já estava, mas a gente quer ver futebol. É, o futebol tá pegado, jogo na bola tá tudo certo. Pode chegar mais firme, mais forte, mas não na briga. Aqui não é UFC, é futsal aqui na tela da TV Show. É o jogo pegando fogo. Lá vai Murilinho, 15:50 para terminar. 3-2 para o Grêmio. É a chance do Figueira empatar o jogo. Na bola Murilinho e Charles. Vai tentar empate. Será que o Grêmio consegue segurar? O Grêmio está jogando com o coração na ponta do tênis, né? Porque futsal é tênis. E o Figueira vai tentar construir. Vai tentar ir para cima. Lá vai Charles. Vai fazer a jogada. Jogou para o Murilinho. Tentou a jogada, Murilinho. Na marcação, Igor. Tentou de novo. Roubou João Pedro. Fechou a porta do jogador Murilinho. Lá vai Davi. Jogou para o Charles. Vai tentar Charles para cima do Gaúcho. Na marcação Gaúcho, cortou Charles, jogou para fora. Jogou à direita do goleiro José Armando. Por enquanto o Grêmio vai segurando. Mas o jogo é quente. O jogo não para. Vai José, tentou. Roubou Davi. Lá vai Murilinho. Jogou para o Charles. A bola foi. Errou! O Charles errou agora completamente a jogada, Diogo. Pois é, dessa vez ele não foi fominha, não tocou para ninguém. E ele ficou esperando alguém chegar e não chegou. Ele devia ter chutado. Tentou, chutou, sensacional! Tirou o goleiro José Armando. O José Armando é um paredão. É um monstro. Ele tá fechando o gol do Grêmio. Lá vai Murilinho. Vai pro Charles. Vai tentando, sufocando o Figueira. O Grêmio na ponta. Tentou, lá vai jogar. Tentou, sensacional. Tirou o goleiro José Armando de novo. Segurou agora porque o jogo tá quente. Lá vai Igor. Vai costurar, vai tentar. Jogou atrás, jogou pra Juquinha. Juquinha jogou na prola. Tentou, a bola foi pro goleiro Miguel. Miguel vai lançar. Jogou pra Charles. O jogo não para. O jogo é quente. 14 pra terminar. 3-2. Passou o pé. Jogou pra Davi. Davi chutou em cima da marcação do Carlos. Lá vai Davi, jogou atrás para Murilinho. Lá vai Murilinho, chutou de longe em cima da marcação do Juliano. A arbitragem está tendo trabalho nesta noite aqui no ginásio, hein, Diogo? Sim, os dois outros jogos terminou empate e esse está pegando fogo. Todos os jogos essa noite foi bom. Para quem gosta de futebol bonito, foi todos os jogos lindo. E agora está pegando fogo. É, e quem estiver acompanhando ali na TV Show, se inscreva no canal, deixe o seu like, acompanhe e vai concorrer. Hoje é uma chuteira
de futebol suíço, número 39. É no final do jogo, é nesse espetáculo. Lá vai Charles, costurou, passou pelo primeiro, não passou pelo segundo, não passou pela marcação do jogador Juliano. Vai tentando, lá vai Murilo, jogou na marcação Charles e Gaúcho. Gaúcho chegou tirando a bola. Lá vai Murilinho, pegou a bola, é escanteio para o Figueira. O Grêmio está segurando, faz de tudo para segurar na marcação Juquinha. Lá vai Murilo, tentou Charles, na marcação Juquinha, é forte, chegou em cima, chutou, jogou para fora. É lateral para a equipe do Figueira. Lá vai ele, Davi, não deu espaço, a arbitragem mandou voltar. Davi para Charles, para cima da marcação, jogou no meio para Murilinho, tentou Murilinho, jogou na zaga, nada marcado, diz a arbitragem, é escanteio para o Figueirense. O Figueirense tenta, o Figueirense domina, lá vai Guilherme, chapou e jogou à direita do goleiro José Armando, que só olhou, ele olhou e torceu na marcação. Lá vai Gaúcho, vai tentando, jogada, jogou de efeito, jogou, lá vai Juliano, jogou para o Igor, trabalha a equipe do Grêmio, jogou para Gaúcho, na marcação Guilherme, Igor, Juliano, agora segura mais, tentou Juliano, desviou, gol! Gol do Grêmio! É dele, Juliano! A bola desviou na zaga e morreu no fundo do gol, Diogo! É, só que faz gol quem arrisca. Ele a... Gol dele! Murilinho! A bola nem deu tempo pra comentar, Diogo! Pois é, eu ia mesmo falar. Só faz gol quem arrisca. O Juliano arriscou pro lado do Grêmio e o Murilinho também. Os dois contaram com a sorte e a bola morreu no fundo do gol. E agora houve falta que a arbitragem marcou sobre o jogador Juliano. O jogo é quente, 4-3 tem o Grêmio, 11:25 para terminar o jogo. O jogo não para, o jogo é sensacional. O Grêmio está na frente, mas tudo pode acontecer. É sensacional. É o Juquinha na bola. Juliano na jogada, Juquinha vai chutar, jogou, rolou pro Igor, errou, correndo, tentou, chegou José Armando e a bola tá presa, não tá, segurou, a bola foi quase que o Figueira empata, na marcação lá vai pra ele, tentou na trave. Que jogo é esse, Diogo? Rapaz do céu, que jogada, acessa do Davi, que porrada. Mas quase que deu um strike antes ali entre os dois. Vai tentar, é verdade, que coisa, que jogo. Lá vai Davi, tentou a jogada, tirou, Juquinha despachou. É que o Figueirense pressiona, faltam 10 minutos, o Grêmio se segura e o Figueirense vai pra cima. Lá vai Murilinho, chutou de longe na marcação do Israel, agora cadenciou Israel, vai tentar a jogada, tentou passar, não passou, roubou Guimai, vai tentar na marcação, tirou João Pedro. Cadê a jogada? A bola não para, meu Deus do céu. Cadê a bola? Segura a bola. A bola não para, a bola não sai. Eu não sei onde está, não consigo mais visualizar. O jogo está muito quente, Diogo. Essa jogada agora eu não entrei. O João Pedro entrou na hora ali e tirou a bola. Ninguém entendeu nada, mas o juiz disse, está valendo tudo. Lá vai Davi, costurou, jogou, não teve ninguém na jogada. Tempo solicitado pro Grêmio, porque o jogo tá quente. Isso, pelo Grêmio. Pelo Grêmio, né? Isso. É, eu queria mandar um abraço aí também pro Zóio Pinturas e pra Ferragem Anitápolis, que também são nossos patrocinadores, que nos deram esta pintura desta cabine e todo o material aqui também pra cabine de transmissão, que é show! A nossa cabine aqui é a melhor da região para transmitir jogos, né, Leandro? É show de bola! É isso aí, Adelheiro. A cabine aqui ficou show, ficou diferenciada, né? A maior, a mais espaçosa, com a maior estrutura aqui para toda a equipe da TVA ficar confortável aqui, né?
É verdade, e nós vamos com a galera, nós vamos com o público aqui. Ô, Adelírio. Oi. Então eu escutei aqui o Grêmio, todo mundo pedindo para marcar, marcar e se acalmar, marcar e se acalmar. Vamos ver o que, que eu escuto do lado do Figueirense. Vamos ver lá, porque o jogo tá quente, 4x3, 9h40, o jogo não para, o jogo é quente, o Grêmio tá na frente, mas o Figueirense tá botando pressão. Figueirense, vamos pra cima, o Charles tá dizendo, abafa, abafa, abafa que vai dar certo. É, e o Grêmio tem 3 faltas e o Figueirense tem apenas 1. O Grêmio é mais forte na marcação, mas o Figueirense vai com tudo. A bola foi direto pra fora, a bola foi pro goleiro Miguel, que vai trabalhar a jogada. Vai tentar o Figueira. Guilherme devolveu 1-2 com o Murilinho. A bola foi direto para fora. É lateral para a equipe do Grêmio. Lá vai o Grêmio. Fez o lançamento procurando o João Pedro. Igor foi direto para fora. É bola pro goleiro Miguel. Faz o lançamento para Murilinho. Lá vai Murilinho. Vai para cima. Tentou. Boa marcação do jogador Juliano. Do jogo? O Grêmio vai ganhar, tá bom? É, torcedores do Grêmio aí vão dizer, mas o jogo tá quente. Tá 3, 4x3, lá vai Charles, vai costurando, vai tentando, chutou em cima da marcação do Juliano. Igor roubou e a bola foi pra fora, é lateral pro Grêmio. O Grêmio tá com maior torcida, o Figueirense tentando, lá vai José Armando, fez o lançamento, desviou no Israel e foi pras mãos do goleiro Murilo. Trabalha o Miguel com o Charles, Charles no meio para Murilinho, Murilinho chutou, defendeu José Armando, Diogo! É, José Armando é o nome da emoção essa noite do lado do Grêmio, o homem tá pegando até sombra. Tá pegando mais que Wi-Fi o goleiro José Armando do Grêmio! O monstro, paredão, José Armando, tá fechando o gol, Diogo. O Figueirense vai pra cima, o Figueirense abafa, mas o Grêmio segura, o Grêmio é forte. É marcador aí, Diogo. É, rapaz, se essa bola passa, o menininho, agora o menininho ali tava debaixo ali, esperando da equipe. O Guilherme tava babando, só empurrar pra debaixo. Agora vão ali, estão dando uma limpada na quadra. Eu tô perto aqui da torcida, eu quero ver. Eu acho que aqui o pessoal tá torcendo mais pro Grêmio. Tá pra cima do Figueirense, mas eu acho que tem mais gremista aqui, tá acompanhando o jogo, a galera toda aqui. E o Grêmio tá no abafa. Lá vai o Figueira, lá vai Charles. Pra cima, marcação do Igor. Sobrou pro Davi, jogou pra Guilherme. Vai tentando, Charles costurou, chutou. À esquerda do goleiro José Armando. Lá vai João Pedro, trabalha, joga para ele, tentando Juliano, fez o lançamento direto para fora, a bola foi lateral pro Figueira, Davi para Charles, trabalha o Figueirense, vai na pressão, o Grêmio segura, lá vai Charles para cima do Igor, vai tentando, devolveu pro Davi, Davi é forte, segurou, roubou, Israel vai tentar na marcação, agora sobrou pra Gui, vai tentar, pra fora aqui, agora eu vi que a torcida aqui é Figueirense, mudou de lado, aqui é Figueirense, lá é Grêmio, Figueirense? Grêmio, é Grêmio, me enganei de novo, é que eles vibraram, foi com a defesa. Na verdade foi com a marcação do Grêmio. E eu achei que era empolgação do Figueirense, mas é não. 4x3, 7 para jogar. O Figueirense pressiona, lá vai Charles para Davi. Toca atrás para Charles, vai trabalhando o time do Figueira. O Grêmio se segura, Totô, Juliano roubou. Lá vai Juliano, vai tentar, jogou para ele. Igor defendeu Miguel. Fechou, lá vai o Figueira, terá Israel. Ô Diogo, que jogo, Diogo. É, o jogo tá lá e cá, as duas equipes estão indo por tudo ou nada. E pra nós tá sensacional. Vamos lá, é Figueira e Grêmio. É 4 pro Grêmio e Figueirense. Pressão do Figueira aqui agora. A bola desviou no zagueiro e ela foi para escanteio pro Figueira. Lá vai Davi, é Figueira, roubou, lá vai para Charles. Na marcação chutou, tirou João Pedro, tirou. Sobrou para Guimai, lá vai Guimai, velocidade, tentou. Esbarrou no Igor.
Monstro, Igor também é lateral para a equipe do Figueira. Lá vai o Charles no meio. Igor tirou. 6 minutos, o jogo é bom, o jogo é quente, o jogo não para. Lá vai Figueira, lá vai Davi. Jogou pro Charles, tirou Igor. Olha que jogo, Diogo. Tempo solicitado pro Figueirense, Diogo. É, as duas equipes estão trabalhando, estão conversando. O Charles está conversando bastante com o Davi. O Adelino, um destaque. Para mim, o Davi entrou bem no time também do Figueira, né? Entrou bem, tá segurando ali, mas o José Armando é o paredão do Grêmio. É o paredão. É um monstro, ele tá fechando. Agora no contra-ataque o Miguel também mostrou as armas. Fechou o compasso e fez a defesa sensacional. Quem tá lá inscrito, quem quer ganhar a chuteira? É o nosso amigo Vanderlei. O Vanderlei, que é conhecido como Lei, é isso? Não, é o Vulgo Lei. Ah, o Vulgo Lei. Quer ganhar chuteira? Tem que ir lá. Eu quero, então, lá no YouTube, hein, Lei? É isso aí. O jogo é quente, o jogo não para. Ô, sabe aqui, jogo bom, hein? Grêmio e Figueirense. Figueirense pressionando o Grêmio, se defendendo. Quase 5 para acabar, mas o Figueirense está para cima, hein? Você não é sempre Figueira, não, Jacaré. Tu também era. Eu agora tô neutro, agora eu tô narrando o jogo, mas o Figueira tá pressionando, mas o Grêmio tá segurando. O Grêmio tenta lateral pro Figueira. O jogo não para aqui, jogo é esse. Eu vou ficar aqui atrás do goleiro José Armando, que é um monstro, é um paredão o José Armando do Grêmio. A bola para Miguel, trabalhou com o Charles, lá vai o Figueira, jogou no meio para o Murini, chutou, defendeu! É ele, Diogo, o monstro José Armando, paredão do Grêmio! É, o José Armando vai aguentando essa vitória do Grêmio até agora, o homem veio inspirado também, ele está inspiradíssimo! É, 4:50 para jogar, o Grêmio tem 4, o Figueirense tem 3, é a quarta falta do Grêmio. O Grêmio marca, e quando o Grêmio não consegue marcar, o goleiro José Armando fecha o gol e vai tentando. Lá vai Figueira, lá vem Charles, é ele, Charles, vai, chutou a ponta, atirou, José Armando, essa foi tranquilo, Diogo. Essa foi tranquilo, mas o Figueirense vem por tudo ou nada, tá indo por tudo ou nada mesmo, mas tem que cuidar no contra-ataque. É, o Grêmio é perigoso, vai tentando, vai costurando, o tempo passa, 4 minutos, o Grêmio vai se segurando, o Figueira vai tentando, o Juliano! Entrou na equipe do Grêmio também, Gabriel Zaboski. Gabriel Zaboski é mais um garoto aí do time do Grêmio, lá vai Gabriel, chutou, desviou, não, direto pro goleiro. Miguel fez o lançamento, procurando quem? Murilinho, na marcação João Pedro. Murilinho chutou, desviou, a bola foi, lá vai Juliano, é veloz, tentou, costurou, passou pelo primeiro, chutou na marcação do jogador Davi. Davi também entrou bem na marcação. O Grêmio no contra-ataque é perigosíssimo. Vai tentando o Igor, cadenciando para Juliano. Juliano é habilidoso, rápido, tocou embaixo. Juliano roubou, perdeu. Gabriel Zaboski sobrou. Lá vai ele, tentou. Davi chutou, defendeu o goleiro. Jogou fraquinho, fraquinho. O goleiro José Armando defendeu e saiu. João Pedro tá dando gás, tá tudo. Gabriel Zaboski tocou, desviou no Murilinho. É. Igor deixou passar. Essa era pra dar uma paulada, né, Adelírio? É, ele não conseguiu chutar forte. Lá vai Juquinha. Vai tentando, fez o lançamento, procurando o Juliano. A bola foi direto. 2:50, o Grêmio segura. O Figueirense tenta, mas o Grêmio marca. Que jogo é esse, hein? É a Lívia, vamos ver se a Lívia. Ramon Pessoa também entrou na equipe do Figueirense. O Figueirense está pressionando mais, o Grêmio segura, Lívia. Tá tudo bem aqui nesse jogo. Tá bom o jogo, né? O jogo não para, Lívia. Tá torcendo para quem, Lívia? Tá tudo certo. Tudo certo, tudo certo. Tudo certo, então vamos lá. É Figueira e Grêmio. A Lívia tá meio neutra no jogo, porque o jogo é quente. O jogo não para. O Figueirense vai pra cima. Lá vai Charles, costurou, vai tentar. Mas perdeu. Lá vai Juliano no contra-ataque. Juliano passou, tocou, vai fazer gol! Ele errou!
gol. E lá vem o contra-ataque, lá vai Murilinho, chutou pra fora. O que é isso, Diogo? É, o jogo é uma emoção tremenda. No contra-ataque, era pra matar o jogo, teve toda a chance do mundo, José Paulo, e errou. E na volta do contra-ataque do Figueira, rapaz do céu, o Charles estava debaixo da trave e o Murilinho tentou fazer o gol. Esse jogo tá quente de um lado, o Juliano tá infernizando o jogo também, e a bola não entra, do outro a bola não entra, do lado aqui do Grêmio, 4-3, o Grêmio tá levando a melhor, lá vai João Pedro, pro Chuquinha, fez o lançamento, tirou Gabriel Maia, e a bola foi pra lateral, pro Juliano, lá vai João Pedro, vai tentando, vai costurando, lá vai João Pedro, vai tentando, chutou pra fora! Ele chutou e perdeu, Diogo! É, outra chance perdida pelo Grêmio. Vamos ver como é que se vai conseguir segurar. Agora o Charles parou com falta. Parou com falta, é tudo que queria o Grêmio agora. É os segundos, os minutos finais, é o que o Grêmio queria. Bola no chão, porque o jogo é quente. O jogo não para. 4-3 pro Grêmio. Acredite se quiser. Os times que venceram a primeira rodada, por enquanto, ninguém venceu. Empate, Vasco e Flamengo. Empate, São Paulo e Avaí. E agora, o Grêmio vem e está vencendo o Figueirense, Diogo. Que jogo, hein? Bom, Delírio, já já temos que fazer o sorteio da chuteira e também escolher o craque da partida aí, né? Com certeza, Leandro. A chuteira... É só pegar ali, nós vamos, tu vai no sorteador e vai depois pegar o nome de alguém, né, Leandro? Que comentou e que tá inscrito no canal, hein? É isso aí, quem comentou, comentou. Agora já vou colocar no sorteador, vou fazer ao vivo aqui no Instagram da TVA. E também a gente vai passar o nome ao vivo aqui no YouTube. Isso, vamos escolher o craque aí, Diogo. Dá o teu voto aí já, mas o jogo não tá decidido ainda. Mas dá o teu voto pro craque do jogo. José Armando. Leandro. Vou de goleirão, José Armando também. Fábio também, José Armando, unanimidade. José Armando, sobrou o Gaúcho, perdeu! O goleiro Miguel fechou a porta agora do Gaúcho. O chute de longe, o time do Grêmio tentou, faltam segundos. Lá vai Juliano na bola, vai tentar Juliano. Goleiro bola, errou, lá vai Miguel, vai tentar, vai pra ele, Ramon tentou, gigante também, o Igor também foi gigante, né? Mas tem que escolher um só, né? Ele vai escolher a música na TVA. Lá vai Charles, jogou Igor, gigante Igor na marcação, lá vai Ramon pra Charles. Charles cadencia na marcação, Juliano, tocou atrás pra ele, Guimai costurou pro lado, foi na marcação, tirou Juquinha. Também gigante Juquinha, hein? O time do Grêmio tem só gigantes hoje. Lá vai, tentou, tirou. Lá vai ele, lá vai Juquinha. Tocou pra Juliano, Juliano é rápido, tentou, chutou, virou na trave. Gol! Gol! Do Grêmio! Grêmio venceu o jogo sem sair. Sensacional, Diogo, que jogo é esse? Pois é, foi um jogão de bola entre as duas equipes. O Grêmio levou melhor, foi matador, ainda teve mais chance ainda, mas no finalzinho deu Grêmio. E vamos ver se a gente consegue conversar. Pega uma palavrinha ali, do pessoal do Figueirense, então, aí, Diogo. Vou tentar aqui se eu consigo falar com alguém. Pega alguém do Figueirense lá. Só pois é, o Grêmio começou até bem, mas o que faltou pro Figueirense conseguir sair com esse resultado aí no final? Cara, um jogo muito complicado aí contra a equipe do Grêmio, que era uma equipe que pega em cima, e pro nosso time hoje eu acho que faltou um pouco de garra e um pouco de concentração. É, isso aí foi as palavras do nosso amigo, tá bem cansado, também fez um bom jogo, tá cansado. Vamos ver lá do outro lado agora, meu amigo Adelírio. É, nós estamos aqui com dois feras. Na verdade, o time do Grêmio
teve várias feras hoje. O Juquinho jogou muito, o Juliano jogou muito lá, fez os gols, mas nós escolhemos um craque do jogo e um que desequilibrou no começo, que foi o Igor, que fez os três gols iniciais. E vai pedir música, Igor. Hoje tu vai pedir música na TVA Show. Eu vou pedir uma música aí, Samba de Malandro, pra rapaziada malandra aí do Grêmio. É isso aí então, Igor. Parabéns, Igor, pelo jogo. E o José Armando foi considerado o craque do jogo, o paredão, o monstro, principalmente na segunda etapa, hein, José Armando? Eu queria agradecer a Deus acima de tudo. E também, esse jogo eu dediquei à minha mãe, que foi a data que ela faleceu. E era um jogo difícil em si, Deus abençoou. Graças a Deus a gente levou a vitória, mas esse jogo foi dedicado 100% à minha mãe, meu esforço e o nosso time em si também. E é isso aí, cara. Muito obrigado, valeu pelo jogo e que continuamos assim, né? Agora nós se encontremos e esperamos a final, quem sabe até lá, né? É isso aí, José Armando, craque da TVA. O time todo jogou muito, José Armando. Pode dizer que o time do Grêmio hoje jogou, todos jogaram muito, tá bom? Não, sim. Nossa, nosso esforço, cara, ganha de qualquer talento, como diz o outro, né? Todo mundo se dedicou ao máximo, todo mundo queria mostrar o seu talento e hoje mostrou. Hoje eu tenho certeza que eles mostraram e que os próximos jogos vão ser cada vez melhores, com resultados não tão fáceis, mas creio que jogando com todo o talento e toda a força de vontade. É isso aí, o craque José Armando, o time do Grêmio acabou levando ao melhor contra o Figueirense, mas foi um jogo sensacional, né, Leandro? E nós temos um sorteio aí, Leandro, do pessoal que tá lá no canal, que se inscreveu e que fez Eu Quero. Tu vai sortear ao vivo no Instagram, é isso? É isso aí, já sorteei, saiu o nome aqui agora, Delírio. Quem ganhou aqui foi a Grazela dos Santos. A gente teve 30 participantes, todos os nomes foram colocados ali certinho, gravei todos os nomes ali de cima e embaixo. E a sorteada, a sortuda foi Graziela dos Santos. Graziela dos Santos, então, foi a vencedora da chuteira, né? Ela é feminina, mas pode jogar se quiser, mas pode dar para alguém também, tem algum parente, algum amigo, algum irmão. Depois nós vamos ver quem é, onde está a Gabriela. Se ela tiver aqui, a Graziela dos Santos, né, Leandro? Provavelmente ela também está acompanhando na TVA em sua casa. Eu acho que a filha dela tá ainda ali, se eu não me engano. Se ela tá aí, segura aí quem é, Diogo. Acho que não é aquela ali, ó. Então, a menina ali não é a filha dela. Vai lá, pergunta pra ela se a mãe dela é Graziela dos Santos. Se for, ela já vai esperar um pouquinho, vai ganhar, ele vai levar a chuteira pra casa. É isso aí. Estamos encerrando as nossas transmissões. Vamos aguardar, o pessoal ainda tá aqui, né? O Fábio aí, nosso cinegrafista aí, acompanhando a galerinha aí no bate-bola aqui no ginásio. E o pessoal ainda está aqui no ginásio acompanhando. E a TVA foi um espetáculo na noite de hoje. Três jogos sensacionais. Três jogos aí que foram de tirar o fôlego. Primeiro jogo, Diogo, empate Vasco e Flamengo. Segundo jogo, empate Avaí e São Paulo. E o terceiro jogo, o Grêmio veio para surpreender o Figueira e venceu por 5-3. Pois é, deu uma embolada agora no campeonato. Deu uma embolada agora, que deu um empate ali entre Flamengo e Vasco e também o Avaí e o São Paulo. Deu uma embolada, é isso que a gente quer. Foi grandes jogos, a gente agradece a todos que estão aí nos assistindo e estão inscritos no canal. Até a próxima, boa noite aí, até uma próxima, até a semana que vem. Estamos aí de volta no domingo. É isso aí, domingo estaremos aqui no ginásio novamente, mas nós temos aí, né, Leandro? Durante a semana, provavelmente, temos uma semana cheia. A TVA Show tem uma semana cheia, vamos ter jogos em Urubici, vamos transmitir a semifinal e a final do Campeonato Intermunicipal de Urubici e também teremos a semifinal e a final do Campeonato Intermunicipal em Picadas, onde o nosso time aí, o Veteranos de Anitápolis, vai disputar a final. É sensacional, essa semana é recheada. Um abraço a todos os nossos ouvintes, né, Leandro? Vamos captar mais inscritos, com certeza, lá em Urubici, nesta semana. E, quem sabe, a TVA todo dia crescendo. Um abraço a todos, então. Fiquem com Deus e até a próxima, se Deus quiser. Tchau!